Ele vem cavalgando nos montes, com seus pés de latão reluzente. Tem os olhos de fogo e voz de trovão. Vem baixando com seus cavaleiros, arborando a sua bandeira. Tem os cetros de ouro e a espada nas mãos. Ele vem revestido de branco. Ele é santo, ele é santo, ele é santo. Eu já posso ouvir os seus passos aqui. Ele vem coroado de glória. É agora, é agora, é agora. E o chão vai tremer, o céu vai se abrir. O chão vai tremer. O céu vai se abrir. Os anjos de Deus vão descer e subir. O chão vai tremer. O chão vai tremer. Ele vem cavalgando nos montes, com seus pés de latão reluzente. Tem os olhos de fogo e voz de trovão. Vem marchando com seus cavaleiros, adorando a sua bandeira. Tem os cetros de ouro e a espada nas mãos. Ele vem revestido de branco. Ele é santo, ele é santo, ele é santo. Eu já posso ouvir os seus passos aqui. Ele vem coroado de glória. É agora, é agora, é agora. E o chão vai tremer, o céu vai se abrir. O chão vai tremer. O céu vai se abrir. Os anjos de Deus vão descer e subir. O chão vai tremer. O chão vai tremer. O céu vai se abrir. Os anjos de Deus vão descer e subir. O chão vai tremer, o céu vai se abrir, os anjos de Deus vão descer e subir. O chão vai tremer, o céu vai se abrir, os anjos de Deus vão descer e subir. O chão vai tremer, o céu vai se abrir. Estamos chegando mais uma sexta-feira aqui, sexta-feira especial, com muita música. Hoje fica por conta do pessoal do Ministério Transformando aqui uma sexta-feira com muito louvor, muita adoração para comemorar, né, essa sexta-feira de Páscoa maravilhosa. O dia já começou bem por aqui, hein, Babi? Uma bênção ouvir a Daiane e o Thay cantando aqui pra gente. Muito bom. Olha, além de muita música, a gente também vai ter uma culinária especial para você que tá sem ideia pro seu almoço de domingo de Páscoa. A gente tem aqui, ó, uma receitinha nota mil com peixe, muito bom, né? Que na minha casa, pelo menos, sempre tem que ter um peixinho. Não sei se na sua é assim, não. Não é uma regra, mas o que tiver a gente come. O importante é ter comida. Exatamente. Ó, teremos também a dupla Tio Paulinho e Rabisquinho aqui no nosso programa, dando uma aula aqui pra gente. Além de muita fofura também, né? Então pode chamar a criançada também pra assistir, porque tem um espacinho especial pra elas aqui nessa sexta-feira. Agora eu quero saber... se você tá preparado para esse programa, que tem muita coisa para acontecer, eu acho que a gente vai ter até um desafio aqui, tá? Mas antes da gente brincar aqui, vamos cantar mais um pouquinho pra gente se alegrar aqui nessa sexta-feira? Vamos lá. Vambora! Ministério Transformando aqui hoje no Sempre Melhor. Música.
sol se apagou, ali estava morto o Salvador. Seu corpo lá na cruz, seu sangue derramou. O preço do pecado ele levou. Deus Pai o abandonou, cessou seu respirar, e em trevas se encontrou o Filho. A guerra começou, a morte ele enfrentou, todo o poder das trevas venceu. Cordeiro venceu.
citou, o Ministério Transformando hoje aqui, cantando pra gente, trazendo aí um tempo de louvor, de adoração. E é muito emblemática essa música, fala muito sobre a Páscoa, né? E eu quero agradecer o pessoal aqui da banda, todo mundo. Muito obrigada por estar aqui hoje com a gente. Falar rapidinho aqui com você, com o Thay, com a Daiane. Pastor França tá aqui com a gente também. Toda essa banda, deixa eu falar o nome do pessoal aqui, ó. Só depois a gente mostra todo mundo, mas eu adorei a Tamiris no baixo, tem o Douglas na bateria, tem também o Gui tá aqui, o André, a banda completa, que Deus abençoe vocês. Obrigada, viu, por estarem aqui. Daqui a pouco a gente vai conversar mais com vocês e falar, né, sobre a Páscoa de uma forma diferente, cantando a Páscoa, né? Pois é, trazer aqui na nossa memória o verdadeiro significado da Páscoa, que vai além de chocolate, de coelhinho da Páscoa, que também é muito gostoso, mas não é o verdadeiro significado da Páscoa. É verdade. Mas... Agora, falando nisso, eu quero saber, minha querida, se você... trouxe meu ovo de Páscoa. Ué, eu achei que você ia trazer ovo de Páscoa. Ó, você que tá com a conta bancária cheia, tá sobrando. Eu soube que seu gerente te ligou essa semana. Eu sou mais velha, entendeu? Eu sou mais velha de idade, entendeu? Então, você tem que receber, eu sou a senhora. Eu quero meu ovo de Páscoa. Eu quero meu ovo de Páscoa. Esse eu pulo igual o coelhinho da Páscoa. Ah, não sei o que vai acontecer, mas... Eu acho que, então, o que, que a gente vai fazer? Você não trouxe pra mim, não trouxe pra você. E aí, produção, o que, que a gente faz? Oi, pessoal. Tcharam! Oi, tô aqui. Ah, olha lá quem veio aqui presentear a gente. Pois é, eu tava escutando vocês aí conversar sobre isso. E essa questão dos ovos de Páscoa realmente é um problema, sabe? Eu até... escutando vocês falar, decidi que eu tenho um presente pra vocês. Ai, meu Deus! Alguém, gente, salvaram a nossa vida! Pelo jeito, nem o senhor Bruno, nem a dona Bárbara comprou ovo de Páscoa um pro outro, não é? Pois é. Então, eu trouxe diretamente da minha fábrica um presente pra vocês. Vocês querem? Eu quero, onde é que tá? Cadê? Alguém pensou na gente? Eu quero! É, vocês querem, mas olha só. Não é tão simples assim. Vocês vão passar por um desafio. Ah, meu Deus. Então pode já me entregar, assim, vocês querem me entregar antes? Não. Nada vai fácil passar antes. Pelo desafio, seu Bruno. E olha só, eu já preparei tudo por aqui. Dá uma olhadinha só lá no que eu fiz do nosso tabuleiro do jogo que vai acontecer agora. Ah, eu já achava que era um almoço ali que estava sendo preparado naquela mesa. Nada disso. Olha só, eu preparei exclusivamente para vocês. Eu vou ali pertinho para mostrar para vocês. Tá, vai lá. Vai lá mostrar. Ai, se vocês quiserem vir comigo, podem vir aqui pertinho. Venham pertinho, venham pertinho. Vai lá, Babi, vamos pulando aqui, ó. Você sabe que eu tenho um coelhinho, né? Meu coelhinho lá em casa. Eu tenho Pipoca. Tenho o meu coelho de verdade, viu? Olha só. Aqui nessa mesa tem dois coelhinhos, vocês estão vendo? Sim. Tá. Um representando o Bruno e outro representando você, Babi. Tá. Qual que você acha que é mais a sua cara assim, seu Bruno? Olha, esse aqui tá bem parecido comigo, tá? Eu nem tenho opção pra ele descer, né? Agora é o seguinte, vai ser como um jogo de tabuleiro. Vocês já brincaram de jogos de tabuleiro? Já, adoro. Então é super fácil, vocês vão avançando de fase em fase, fase em fase, e quem chegar primeiro na última patinha vai ganhar um ovo de Páscoa, eba! Ai, ai, ai. Gente, vocês têm dúvida de quem é que vai chegar primeiro, Bárbara? Eu, né, gente? Respeita, rapaz, que palhaçada. Eu acho bom vocês serem bem competitivos, porque eu trouxe apenas um ovo e vocês são dois. Então quem chegar primeiro vai ganhar o super ovo de Páscoa. Combinado. Agora é o seguinte, para começar a saber quem vai jogar e quem vai ter acesso à primeira dica, vocês precisam tirar um Jockey Pô. Sabe brincar de Jockey Pô? Sim. Então atenção, Bruno e Bárbara, tá valendo. Vai, atenção, Jockey Pô. Cortei! Rapaz, tá vendo? Eu tô dizendo, gente, Calma, já perdi, tá só no começo, seu Bruno. Calma. Eu já tô ganhando. Achei que foi muito fácil, você logo ganhou, então eu vou fazer melhor de três, tudo bem? Não, claro que não. Não, sim. Não. Já começou com essa palhaçada, né, seu coelho? Porque você tá já com muita sorte. Eu quero melhor de três. Quem vencer as três, ou pelo menos duas, vai ter direito à primeira pista. Eu já não tô gostando dessa história. Eu vou até abaixar a mãozinha pra vocês, pra mostrar melhor a mão de vocês. Vai, atenção. Vai. Jockey Pô. Ó, eu não quero mais saber. Melhor de três, joguei duas. Então eu já tô na frente. Fazer assim mais uma só pra ver se a Bárbara tem alguma chance, tá? Até bom? No Jockey Pô. Bom, mas eu já ganhei de qualquer jeito, né, produção? Isso. Só pra vocês saberem. Eu perco sempre da minha filha no Jockey Pô. Eu sou péssima no Jockey Pô. Tá. Vai.
Joaquim Pô. Ah. Não deu nem graça. Eu sou péssima no Joaquim Pô, gente. Você realmente vai começar. Só. Tá, perfeito. E olha só, atenção às regras. Tá. O Bruno agora ganhou, ele vai ler a primeira dica. Tá. Mas não quer dizer que ele vai achar a segunda dica assim tão fácil. Tá. Bárbara, tá. Se você souber aonde tá a próxima dica, você já pode ir correndo pra buscar. Tudo bem? Tá. E o Bruno também. Se ele já matar a charada, pode ir correndo pra buscar. Tá. Né? Leiam em voz alta. Não pode sair antes de terminar a leitura. Beleza? Tá. Fechou. E a primeira dica, seu Bruno, tá aqui na minha, no meu cestinho. Quer ver? Aqui, ó. Isso. Aqui. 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 Ei. Ah, aqui no meu bolso. Posso pegar? Ah, tá. Mas se eu ler alto e a Bárbara ouvir, ela pode correr antes de mim pode ou não? Pode correr antes de você. Ah, que palhaçada. Então, peraí. Então, atenção. Quero ver. Atenção. A caça ao ovo de Páscoa começou. Você tirou a sorte grande. Começou tendo o direito de ler essa pista. Você vai encontrar o que precisa perto da boca. Essa bolsa... Não, eu sou... Opa! Achei! Achou? Muito bem. Cuidado, tá? Por favor, porque ainda tem muito problema. Ó, não vale, gente. Bárbara, eu tô de olha o tamanho do meu salto, sem gente. Sem agressão, viu, minha querida? Bárbara, tira o salto, tira o salto. Ó, a boca era a boca do fogão, meu povo. Muito tá aqui, bem. Eu quase fui agredido, apaguei a frase do dia aqui, essa palhaçada. Você se controla, viu, Bárbara? Desculpa, ó, calma, eu achei. O que, que eu faço? Ganhei algum ponto? Não, calma, você aí. Lê a próxima você dica. Você vai ler a próxima dica. Aí, peraí, mas aí no tabuleiro, por exemplo, ele avança alguma casa? Ainda não tem não, nada a ver? Ainda não. Tá. Ah, então tá. Então ainda tem chance ainda. A Bárbara me tacou na luz, gente. Eu tô cheio de sus de giz, essa palhaçada. Vamos lá. Você olha pra lá, filha. Não, mas você tem que ler alto. Eu vou ler. Você já leu, já. Não, ah, calma, não vale li não, isso, não, calma. Já leu. Tem que ler em voz alta, vai ler. Você foi rápido, hein? Parabéns. Avançou duas casas. Ou melhor, avançou duas pegadas. E aí, vai mais uma dica. Existe sanitário e de flor. Corre e vem me achar. Sanitário. Sanitário. O que, que é sanitário de flor? Sanitário de vaso. É vaso. Ei, babinha. Sanitário de flor só pode ser vaso. Não, tá muito fácil, gente. Vocês colocaram. Tá fácil, olha, mas você não achou, vaso, minha querida. Mas você eu fui vaso no vaso. Errado? Ela foi pro vaso de vaso. Sanitário lá mas no banheiro. Mas tinha que colocar foi. Num vaso menorzinho. Vocês estão muito fácil, ó, esses lugares. Na dica anterior, o Bruno avançou duas casas. Então, então olha vai. Só. Eu vou pegar aqui o seu bonequinho, Bruno, com esse coelhinho marrom. E eu vou andar duas patinhas. Atenção. Perfeito. Um e dois. Boa. Muito bem. Agora sim, você tá... pronto para ler a próxima dica. Você olha para lá, minha filha. Vamos lá. Você me achou muito bem. Quer dizer que você está cada vez mais perto de ganhar um super ovo de Páscoa. Uma pena que o chocolate da minha fábrica acabou. Por isso, você não avançou e permanece no mesmo lugar. Palhaçada isso aí. Porém, se quer andar de verdade, está na hora de surfar. Mas não são ondas grandes assim, e sim pequenas ondas. Ih, corre, Bárbara, corre. Não, não vou correr, sabe por quê? Ele chegou aqui. Não, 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 não. Antes, eu juro por tudo que é mais sagrado. Daqui, eu só quero dizer isso, tá, gente? Ô, Bárbara, então, mais não. Onda. Que mais onda podia ser se não as ondas do micro-ondas? Tá bom, Bruno, vou fingir que eu tô acreditando, vai. É, você tá duvidando, hein? Você tá? Tô mesmo. Que palhaçada, tô gente. Tô falando, até vai, vai. Lê aí a próxima dica, vai. Chega, minha boca tá seca. Pera, deixa eu molhar minhas palavras. Palhaçada duvidando de mim, ó, tá eu tava roubando, aqui arrumando roubando. Tudo. Ele já viu todas as pistas aqui. Não, eu juro pra você, eu tava arrumando tudo, ele não tava aqui. Eu verdade. Não vi. Coelho, obrigado. Não adianta você querer defender, não adianta. É verdade, ele não tava aqui não. Ô, Bárbara, você precisa ser mais ágil, minha querida. Não, eu não vou. Ó, vou do meu tempo. Demorou, mas chegou. Nem demorou tanto. Por isso, você pode avançar três pegadinhas. Que delícia, está cada vez mais perto do seu ovo de Páscoa. A próxima dica tem a ver com histórias. Histórias? Ah, vai, Bárbara, vale. Corre, Bárbara, corre, Bárbara! Achei, hein, velho? Ah, peraí. Antes de ler a dica. Antes de ler a dica, Bárbara. Essa palhaçada. O Bruno vai avançar as casinhas aí. Quantas tá, casas, três, Bruno, casas. Que era? Três casas. Então, atenção. Oh, doutor, vou ganhar dois, três. Muito bem.
Aqui vai. Você pulou essa casinha na hora, você fez então assim, ó. Então ele tá pra trás, verdade. Não foi? Tem razão. Então, deixa eu voltar pra casa. Duas, ele tava aqui. Gente, fica de olho na Bárbara. Uma era aqui, né? Aqui é uma. Então era uma, duas. Aí era uma, duas, três. Isso é aí. Ali, ó. Nossa, inteligente, hein? Parabéns. Vai. Vamos lá. Nossa caça aos ovos está demais. Está na hora de dificultar as coisas. Quer avançar mais? Então se prepare que eu, o coelhinho, vai falar. Ah, tá. Então é o seguinte, presta atenção. Sim. Bárbara, você vai avançar e você tem a chance agora de avançar três casinhas. Vai chegar pertinho do Bruno. Só que para isso, eu quero saber se você é boa de música. Ah, eu acho que sim. Você conhece muito de música? Acho que sim, conheço um pouco, né? Conheço um pouco, mas vai saber, né? Rola um Valdir Soriano, aí será? Eu não sei se você é tão boa assim. Olha só. Mas vamos. Eu preparei uma música que você vai ter que adivinhar o nome do cantor dessa música. Ai, Jesus. Tá. Mas só pode dar resposta quando a música parar, tudo bem? Mas eu posso falar também ou só vale pra ela? Se ela errar, a chance vai pra você. Tá. E aí, se você errar, eu coloco outra música, valendo pra Bárbara. E aí vai até alguém acertar. Exatamente. Tá. Ai, quem ganhar essa fase agora avança três casas, tudo bem? Tá bom, muito bora. Muito bem. Então, atenção, DJ, som na caixa. Lembrando que eu quero saber quem está cantando. Eu sabia que era uma música bem estranha, bem... Mais te amou, e o pior é que eu conheço essa música. Sempre foi o teu valor que minha alma... E aí, quem tá cantando? Rapaz, gente, isso aí não é da minha época, não. Eu falei? É pior que essa música, pior que... Eu já cantei muito essa música nos casamentos, lá, em baile. Então... Gente, qual é o nome desse cara, cara? E se ela errar, eu ganho alguma coisa, coelho? Não, você ganha a chance de tentar arriscar. Eu já devia ganhar, né? Gente, não lembro. Tá muito difícil. Vai, chuta o nome aí. Chuta o nome. É o seguinte, era Bruno. Era da época, assim, acho que da... Ano passado da lançaram. 60, assim, sabe? Do Roberto Carlos. Erasmo Carlos, esse povo aí. Erasmo Carlos? É, sei lá, errou. Vou falar. Era, ainda é lógico, bem que acabou errou. O tempo de vocês. Mas acho que é dessa época aí, entendeu? Ah, olha só, já que a Bárbara não acertou, Bruno, agora a chance é sua. Eu vou colocar outra música e você vai ter que continuar cantando quando a música parar. Tá, perfeito. Atenção. Mas quem que era? Só pra gente saber. É o... Carlos Gonzaga. Eu ia falar. Vocês nem esperaram eu falar? Não, nada. Lógico que eu ia. Então, atenção. Vamos lá. Essa música é pro Bruno. E você tem que continuar cantando quando a música parar. Tá. Cheguei. Ih, fácil. Aí é sacanagem, né, gente? Eu não sei. Você não sabe? Lógico que sabe. Entreguei meu coração. Não foi essa música que canta. Essa tá fácil. Essa eu sei. Essa tá muito fácil. Lembrando, Bárbara, que se ele não conseguir, a chance vai pra você. Ah, então tá. Tem uma chance. E eu te guardei onde ninguém vai tirar. Vai. Eu não sei, rapaz. Tá palhaçada, eu vou chutar o nome de alguém. Vai, aqui. Chuta aí. Nossa, não faz nem não, ideia. Não é pra chutar, é pra continuar cantando. Ah, tá, então cantar eu sei. Ah, não, bota não, aí, bota aí. Eu achei que era não, tu não vi a hora que já parou. Não, calma, primeiro, não. Eu entendi errado com ele. Você falou que era o nome do cantor, não foi? Senhorita, aí eu expliquei. A primeira música tinha que falar o nome do cantor. E essa canção era pra continuar cantando quando a música parar. Aí eu não entendi isso. Bota aí de novo, você me tem não, dá uma chance. Eu vou te dar 5 segundos, a música não, mas onde que parou a música? Meu coração devagar, entreguei. Que isso, bicho? Eu nem lembro que parte parou a música. Atenção, eu vou chutar, sei lá. Valeu, seu Bruno! Que palhaçada, tá de palhaçada. Então é o seguinte, pra ficar bem justo, eu vou colocar mais um pedacinho da música e quando eu parar, Bárbara, é a sua chance, tudo bem? Tá bom. Atenção, vai, DJ! Tá bom. Então hoje nós dois estamos sempre passando pra trás. Foi assim que entreguei meu coração devagar. No fundo dos meus olhos. Tu me ajudando? Lá dentro da memória te peguei. Eu te o quê? Te peguei. Te busquei. Te peguei. Amor, você não pode pegar. Tá certo isso aqui, produção? Vamos ver. Você me atrapalhou. Quem mandou você cantar comigo?
Era a minha vez. Vai, Bárbara, repete pra eu ver. No fundo dos meus olhos, lá dentro da memória, te busquei. Será que eu te busquei? Você, não sei, amor, se você tiver errado, me pegou. Não vai valer. Vamos conferir. Eu não sei, acho que tá errado, acho que não é. Te vamos busquei. Conferir, coloca de novo. Vejo vídeos pra você me achar. Foi assim que entreguei. Agora, é esse trecho, quero ver. Tô de ouvido ligado aqui. Errei! Graças a Deus, gente. Obrigado. Foi empatado. Não avança nenhuma casinha, mas eu vou te dar uma colher de chá. Como você foi muito bem e achou a dica primeiro, você vai poder avançar apenas uma casinha e não três, tudo bem? Tá bom. Então olha só. Vai você, coelhinho, vai. Muito. Aí avançou bem. Duas, viu, coisa? Aqui é uma. É. Você não vem de palhaçada comigo, não, que você deve estar de complô com o pessoal da produção. Você quer me fazer perder de todo jeito, mas eu vou ganhar, rapaz. Não, tô torcendo pros dois. Não preocupa, não. Não, mas ele é bonzinho, ele torce competição. Pros dois. Agora é o seguinte, não vai mais ter pistas espalhadas por aqui. Tá. Eu vou fazer algumas perguntas pra vocês. Tá. E quem acertar, avança. Quem errar, passa a vez pro colega, combinado? Fechou. Então vamos lá. Eu vou começar com uma dica muito fácil, uma charada, tudo bem? Tá. Vocês são bons de charada? Eu acho que eu sou. Mais ou menos. Eu também sou péssima em charadas. Pra vocês descobrirem isso que eu estou falando, tem que juntar essas charadas. Por exemplo, assim, ó. Eu quero saber qual é a sílaba tônica da palavra sopa. Eu não lembro mais o que é sílaba tônica. O que é sílaba tônica? Sílaba tônica da palavra sopa. Não muito pode bem. Falar. Isso é a primeira parte da palavra. Tá. E agora, eu quero saber. Qual é a quarta nota musical? Juntando tudo, você tem a palavra que eu procuro. Posso falar? Pode falar. Sofá. Eu ia falar, mas achei que era a minha. Você ia falar, mas você não falou. Quem ah, Babi, você não dá uma de doida aqui pra sobreviver, minha querida. Não, tô falando sério, porque tá eu não chorando, sei como é que é. Traz um lencinho pra enxugar. Bora, Babi. Cara. Tá bom, vai embora. Pra mim era sofá, mas eu falei, gente, que palavra. Mas foi lá. Quantos eu avancei aí? Você avança apenas uma casinha, tá, seu Bruno? Vai lá, me ajuda aí, coelho. Muito bem. Boa. Eu nem sabia o que era sílaba tônica. Eu só sabia qual era a nota e a palavra sopa. É a que tem... Quando você fala, é a que... É a que tem um acentinho. Mais forte. Eles são bons da língua portuguesa. Agora é o seguinte. Vamos de mais uma charada? Vamos. Bora. Atenção. O que que a vaca dá com duas sílabas? Ok? Atenção. O que a vaca dá com duas sílabas? E tem na mão, tem no chão e tem no pão. Juntando tudo, vocês conseguem adivinhar esse bichinho da fazenda. Leitão? Ah, muito bem! A vaca dá leitão? A vaca dá leite com duas sílabas. Tá. E tem na mão, tem no chão e tem no pão, é o ão. Juntando tudo, fica o... Muito bem. Ainda bem que você não falou que dá ovo, né? Muito bem. Então, Bárbara, você agora avança uma casinha na nossa competição. Meu Deus, como eu avancei. Tão indo bem, obrigada, coelhinha. A vaca da leitão é ótimo. Agora é o seguinte, vocês estão indo ótimo nas perguntas e respostas. Tá. Será que o pessoal de casa também consegue ajudar vocês? Ai, por favor, gente, ajuda a gente. Se você aí em casa que está assistindo o programa souber tudo, grita aí, quem sabe não ajuda o Bruno. Ele achou que a vaca dava leitão. Então agora vamos continuar. Só que agora vai ficar mais difícil, não vai ser uma charada. Tá. Perguntas e respostas eu vou dar alternativa. Quando eu falar valendo, vocês podem responder. Tá. Tudo bem? Ganha quem responder primeiro. Então a gente levanta a mão primeiro, atenção. Né? Não, calma. A gente vai... Como é que quem responder primeiro ganha? Quem responder ganha. Primeiro. Salve-se quem puder. Então, bluf, sai a palavra. Isso. E eu vou ficar de olho pra saber quem é que tá indo certo. Fechou. Não vale responder antes de eu dar a todas as alternativas, tudo bem? Então vamos lá. Qual é o livro da Bíblia que relata a primeira história de Páscoa? Alternativa A, Gênesis. Alternativa B, Êxodo. Alternativa C, Sofonias. Alternativa C, Sofonias, ou alternativa D, Abacuque? Gênesis. Errei? Peraí. Falei errado? Você respondeu primeiro. Qual foi sua resposta? Êxodo. Não. Não é. Jesus, mentira. Não. Qual foi sua resposta? Eu mudei de ideia agora. Êxodo. Não, você falou Gênesis. Falei Êxodo.
Falei, não, falei Gênesis. Muito bem, você falou Gênesis e a resposta está... errada! Como assim, errado? A resposta correta seria Êxodo. Eu falei Êxodo depois, Coelho. Você não tá me ajudando, Bruno, né, meu olha querido? Olha só, você continua no mesmo lugar e agora a chance... Peraí, não. Teve uma mudança. Eu achei que você tem que voltar pra trás. Errou, vai voltar uma casinha. Lascou, aí hein, já começou o complô. Esse coelho tá sendo pago por alguém aqui dessa produção. E a Bárbara, já que ele errou, você tem o direito de resposta e vai avançar uma casa. Não. Não. Sim. Coelho, você não me irrita não, meu querido. Sim. Eu tô tranquilo aqui na pasta. Ó, vou pegar aqui o seu personagem. Mas já Bárbara, falaram e vou avançar uma patinha. Coelho, mas eu posso falar, eu já sabia que era. Você já sabia, mas falaram antes de você falar. Mas você não sabia nada. Você falou que você não sabia. Não, eu sabia, juro por Deus. Ó, eu vou pegar seu personagem e vou avançar aqui uma patinha, ó. Pronto. Obrigada, atenção, então, gente. Ó. Regra clara. Errou, retorna uma casinha. Errou, a gente retorna, tá. Quem errou, retorna uma casinha e o outro responde. Tá, beleza? Se acertar, avança. Se acertar, avança. Fechou. Muito bem, deixa eu ver. Ih, essa aqui é muito difícil. Quem foi chamado para ser o libertador do povo de Israel? Gente, mas calma, que eu também nem sou tão crente. Eu sou crente, eu sei muita coisa da Bíblia, mas não, também... Não pode ajuda ter eu, que esperar as alternativas, ó, né? Tá. Eu vou fazer de novo. Tá, tem alternativa essa, Coelho? Tem alternativa, eu vou... Ah, tá bom. Misericórdia. A seguinte, eu vou repetir a pergunta. Ah, não, essa ela já sabe, dá pra pular não essa pergunta? Eu nem entendi qual era. Lembrando você já que sabe a agora o direito de resposta é da Bárbara, tá bom? Eu vou ler de novo. Tá. Quem foi chamado para ser o libertador do povo de Israel? Atenção. Alternativa A, Paulinho? Alternativa B, Robson Honorato? Alternativa C, Coelho, Rinaldi Faria? Alternativa D, Gabriel Nascimento? Ou alternativa E, Moisés? Não. Ô, Coelho. O negócio é o seguinte. Obrigada, fala. Coelho! Chora, seu Bruno, chora. Moisés, pode chorar. Moisés. Eu quero saber quanto é que tá caindo no pique desse coelho. Nada. Essa palhaçada, Coelho. Você me respeita. Bárbara acertou. Mas eu sabia essa. E, ó, é o seguinte. Já sabia antes. Eu não sabia, mas com essas alternativas eu não mas tinha como errar. Mas você ia saber. Bárbara, já que você acertou, você avança mais uma patinha rumo aos ovos de Páscoa. Não tô gostando desse jogo. Esse coelho tá atirando pro coelho. Você não veio pra trazer paz na Páscoa? Empatamos! Tá atirando minha paz, viu, coelho? Só pra te contar. Mas tudo bem, vamos continuar. É que eu acertei, aí continua quem acertar, né? Exato, isso? Agora vocês estão empatados. Tudo tá bem? Tudo bem. Não tá nada bem, mas continua. Não, tá tudo bem, Bruno. Tá. Relaxa. Vocês têm... Os dois ainda têm chance. Tá. Ninguém mandou deixar pra fazer os pedidos de Páscoa de última hora, tá vendo? Última hora, agora a gente que lute agora, por um ovo de... Eu tô tendo que fazer isso com vocês. Atenção, próxima pergunta. Lembrando que quem ganhar nossa competição vai ganhar um super ovo de Páscoa. Aê! Atenção, pergunta. Tá. Quem tirou o Moisés das águas? Alternativa A, Kelly Lima? Alternativa B, Bárbara Amorim? Quem que responde essa, antes de falar? Quem responde essa é a Bárbara. Ela tá acertando tudo. Vocês querem continuar essa brincadeira mesmo? Alternativa A, Kelly Lima? Alternativa B, Bárbara Amorim? Alternativa C, Margarete? Ou alternativa D, filho, a filha do faraó? Eu acabar com a sua raça nesse programa é rapidinho, você me respeita. Filha de faraó! Filha de faraó? Não, gente, acabou. Vamos acabar com essa brincadeira, então? Atenção, atenção. E a resposta está exata! Muito bem! E, Bruno, você começou avançando 3, 4 casas, mas ó, quem chegou junto, a Bárbara. Aliás, não só chegou junto, ela passou. Não, gente, tá uma palhaçada isso aí. Esse coelho tá... Coelho, meu filho, olha. E cadê a musiquinha de choro pro Bruno chorar? Chora, Bruno, chora. Ó, esse coelho tu... é não da sua casa? Você trouxe o coelho da tua casa pra fazer essa brincadeira? Eu conheci, conheci ele agora. Eu tô achando que é o Márcio esse coelho aqui, hein? Eu, você sabe que eu tenho um coelho de verdade, eu né? Sei. Então. Tá, vai lá. Qual é a próxima, coelho? Ai, meu Deus do céu. Bom, deixa eu ver agora que eu vou fazer uma charadinha pra vocês. Deixa charadinha, eu ver. Vai. Ah, essa é difícil, atenção. Eu quero saber. É um jogo, tá? Tá. Vamos lá. A sétima nota musical com uma sílaba. Tá. A parte de trás do pescoço com duas sílabas formam essa palavra. Posso falar? Sim. Sinuca. Não.
Você falou que eu podia. Mas eu menti. Não, não, não. Sinuca. Não, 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 não. Você vai avançar com o meu coelho. Coelho, você não me interessa. Mas não era minha vez. Eu autorizo ou não autorizo? Não, não era minha eu vez. Eu perguntei era se eu minha podia. Vez, né, só de um minutinho, responder. Bárbara. Tinha que só esperar e responder primeiro. Não, não, não. Eu sou justo, eu sou justo. Eu falei que se eu podia, o coelho tá disse bom, que tá bom, vai. Pra não parecer acertou, que eu tô ajuda assim, aí que... a favor da Bárbara, Bruno, você vai avançar agora avançou. Uma casa. E vocês parabéns. Estão empatados aí! O coelho, você não me faz perder minha bênção na sexta-feira de Páscoa, não, meu querido. Você me ajuda aí a te ajudar, tá? Por favor. Ele é tão fofo. Que daqui a pouco vai ter culinária aqui no programa, né? Eu quero saber se eu vou poder comer um pouquinho. Pode. Depende do resultado desse jogo. A gente vai descobrir daqui a pouco. Não, pode sim, eu autorizo. Tá. Deixa ele comer, tadinho, na cozinha. Tá, qual é a próxima? Beleza, então... Tá ansioso, né, meu filho? Pera aí que você vai ganhar. Atenção, ou a Bárbara vai ganhar. Qual é o nome do rio em que Moisés foi colocado? Agora tá a chance do Bruno responder, porque ele acertou a última, certo? Tá atenção. Qual é o nome do rio em que Moisés foi colocado? Alternativa A, Rio Nilo. Alternativa B, Rio Pinheiros. Alternativa C, Rio Tietê. Ou alternativa D, Rio Negro e Solimões. Ah, ficou fácil, hein? Eu sabia. Agora sim. Eu sabia sem alternativas. Eu acho que tinha que não ter alternativa. Rio Nilo, é óbvio. Tinha que ser no, entendeu? Rio Nilo. Muito bem, ele disse Rio Nilo. Atenção, eu quero saber. A resposta está exata. Cadê os aplausos? O Coelho me ajudou, gente. Obrigado, Coelho. Vamos lá. Muito bem. Agora é o seguinte, eu não vou dar alternativa, deixa eu avançar aqui o Bruno. Tá. Fechou. Eu não vou dar alternativas, porque agora nós vamos mudar. Tá. É o seguinte, vocês são bons de música, não são? Ah, na medida do possível. Eu vi lá da última que ninguém acertou. São muito bons mesmo. Mas ó, agora vai ficar fácil. É karaokê. Tá. Nossa, cantar cadê a animação de vocês? Né? É karaokê. Cantar, a gente sabe. Muito bem. Olha só, vocês vão ter que cantar a música certinho. Não pode errar a letra. Tá. Errou a letra, não vale. Cantou certinho, vocês avançam. Tá. E agora tá na vez do Bruno começar cantando, certo? Fechou. Ajuda beleza. Aí com a música, tá? Ô, Bruno, eu vou querer apenas um verso da música, tá bom? Mas não pode errar nada. Tá. Não pode mudar a palavra, não pode errar nada. Tá. Se errar, você retorna uma casinha pra trás e a Bárbara avança. Perfeito. Combinado? Tá. Então, fechou. Atenção, DJ. Som na caixa? Ai, que bonito! Ai, tá. Lógico que sabe todas. Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim um ovo, dois ovos, três ovos assim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. Coelhinho da Páscoa. Que cor eles têm? Azul, amarelo, vermelho também. Azul, amarelo, vermelho também. Muito bem! Não errou nada. Então, Bruno, você avança mais uma casinha. Obrigado, meu querido. Agora sim eu tô vendo Deus na sua vida, viu, Coelho? Tá vendo? Obrigado. Muito bem, vamos continuar. E o Bruno tem a chance agora de continuar cantando também. Tá. Atenção, som na caixa. Azul, amarelo. Peraí. A mesma não música? Não é essa música, não. Não, continua com essa. Eu ia acertar essa, Eu me confundi. Eu vou trocar a música. Atenção, tá. Maestro. Troca de música. Prepara tudo aí. E som na caixa. Eu, e no fim do túnel vamos encontrar. Isso é difícil. Com batatinha, gente, você vai se divertir. Entrar na fantasia e sorrir. Com batata, nós vamos viajar. E na próxima estação vamos cantar. Piuí, faz o trem da fantasia. Piuí, faz a turma da alegria. Ele disse piuí, faz o trem da fantasia. É. Piuí, faz a turma da alegria. Será que é faz ou será que é trás? Sei, vamos achei. Conferir. Solta, DJ. Solta, DJ. Piuí, faz o trem da fantasia. Muito bem. Piuí, faz a turma da alegria. Muito bem. Seguinte, vamos de charada agora, tá, seu Bruno? Você vai avançar mais uma casinha. Perfeito. E vamos de charada. Qual é a raiz quadrada de 24? Resposta. Brincadeira, isso nem é charada, é matemática. Nossa, atenção, peraí, deixa eu ver aqui. Eu não sabia, não. Atenção, quero ver. Eu não lembro. Bruno, começa o outono,
Atenção, não atenção. Começa o outono e começa o outono, Bruno. Aí quando começa o outono, o que, que vem com o outono? Você sabe me dizer? Inverno. Não? Não. Calma, calma, com o outono, calma. Pera. Ih, você já respondeu. Qual é a pergunta? Pergunta de novo, por favor. Olha o que quiser. Até meia-noite é hoje, pra ele ficar à vontade. Ó, vou fazer agora direitinho, tá bom? Tá, presta atenção. Tá. Começa o outono, adeus meu verão. As águas de deste mês inundam o nosso coração. Coelhinho. Que mês que sou eu? Não, calma, ele já deu a resposta. Não, fala, ele deu a resposta. Fala de novo. Ele deu a resposta, mas ele falou. Mas eu sou meio lerdo, às vezes eu nem não, tenho. Não, eu não vou falar de novo porque filho, eu já dei resposta. Filho, uma coisa que você não é lerdo, não vem não. É. Atenção, responde, que mês sou eu, Bruno? Eu não entendi o que você falou com ele. Então arrisca, fala um mês, chuta. Outono. Outono, ele disse outono. Mês? Está... Não, que mês é março. Ele disse outono, o mês não. De outono. Nem existe esse mês. Não, coelho. Ele falou a resposta. Não, sim, não, mas eu não entendi, você tava falando em cima. Nossa. Errou. E então isso quer dizer que agora você vai retornar uma casinha. Nossa. E a Bárbara vai avançar uma casinha. Meu Deus. Piuí, faz o trem da alegria. Da fantasia. Seguinte. Da fantasia, obrigada. Pronto. Ó, tá tão pertinho, um do outro. Deu, ó. Certo? Uhum. Muito bem. Atenção. Deixa eu ver aqui uma legal. Ah, essa é legal aqui, ó. Bárbara, pra você, tá? Tá. Umas fáceis pro Bruno, as difíceis caem com você. Mas é sorteio, tá? Não tem nada a ver com isso. Qual foi a 10ª praga que Deus enviou ao Egito? E essa não tem alternativa. Tá bom. Você sabe? Sei. Quero ver. A morte dos primogênitos. Ela disse a morte dos primogênitos. Atenção. E a resposta está... Exata! Alguém passou essa resposta pra Babi. Não, amigo, eu leio a Bíblia, amiga. Que palhaçada. Ela estudou a Bíblia. Eu leio a Bíblia. Eu nem sabia que ia ser uma praga. Sério? Não sabia? A última, foi a última. Porque aí não tinha mais jeito. Já tinham dado as 9 pragas, o homem não deixava o povo ir. Aí Deus falou, então eu vou matar o filho, né? Tirou o filho de Ramsés, lá, Moisés, e matou todo mundo e tchau. Entendi, e acabou a parada. Resolveu, certo? Perfeito, então agora você eu e a Babi. Bem. É o seguinte, você foi tão bem, e essa era difícil, não teve alternativa, então você avança 2 casas. Aê! Não, eu mereço. Não merece. Porque essa choras, era muito Bruno, difícil. Por que choras? Essa era difícil. Muito bem. Eu vou querer metade desse ovo, se tu ganhar esse ovo. Sabe que eu vou te dar. Porque o povo aqui tá do eu seu tô, time. Não, não tá não. Eu quero saber quem é esse coelho aí, depois se for o Márcio, você me paga. Ai, tem mais? Ainda tem. Então mais. Vai, bora. É o seguinte, atenção, essa é muito fácil, por isso vai avançar só uma casinha, tá? Tá. Sem alternativa. Depois de quantos dias morto, Jesus ressuscitou? Deus! Pera calma. Aí. Calma aí. É a Bárbara, ela tá acertando. Ah. Atenção, vai Bárbara, responde. Dois, né? Foi 2. Ela disse três. 3. E a resposta está... Exata! Não. Eu quero me justificar. Chora, qual Bruno. Foi a sua pergunta, coelho? Depois de quantos dias morto, Jesus ressuscita? Depois de quantos dias morto, Jesus ressuscita? Jesus não ressuscitou no terceiro dia? Sim, ele morreu na sexta, né? Não é um dia certo, né? Mas vai, ele morre na sexta, então ele é enterrado na sexta. Exato. Então já é um dia. No sábado é o segundo dia, o dia que acabou tudo. No terceiro dia, ele ainda está morto. Ele ressuscita, mas a gente não sabe a hora. Tudo bem, então, mas é no terceiro dia. Então, e ele falou, depois de qual dia? Você falou, depois do terceiro. Depois do terceiro é o quarto. Ô, gente. Ele ressuscitou depois do segundo. Ô, gente. Nossa, eu tô falando, palhaçada, toda hora. Não adianta chorar, não adianta chorar. Só pra lá, avança lá, coelhinho. Eu acho que você deve avançar. Atenção, o personagem vai avançar, o coelhinho. Muito bem, aí. E olha só. Tá na reta final. Tá na reta final, olha só. Vai ficar mais difícil. Então é o seguinte, deixa eu ver aqui um negocinho, peraí. Essa pergunta aqui é difícil. Qual foi o preço, essa é pra Bárbara, qual foi o preço da traição de Judas? Calma aí, eu vou dar alternativas, tá? Alternativa A, R$500. Alternativa B, R$10.000. Alternativa C,
30 moedas de ouro ou alternativa D, 30 moedas de prata. 30 moedas de prata. Você está certa disso? Certa. Explica por que você acha que é isso. Ah, porque eu lia na Bíblia e tá falando lá que Judas vende por 30 moedinhas de prata. Você leu toda a Bíblia? Não toda ainda, mas já li. Mas tá no caminho, né? Muito bem. Ela disse 30 moedas de prata. E a resposta está exata. Marmelada! Marmelada! Quer dizer que você ganhou! Meus parabéns! Vem cá, vem cá junto comigo pra gente avançar o seu coelhinho. Vem cá. Isso. Atenção! Tá na hora de cruzar a linha de chegada. E ela vai ganhar! Esse coelho é da sua família. Eu vou descobrir quem é esse coelho, porque eu acho uma palhaçada uma coisa dessa. Não, Bru, você foi bem também. Eu tava torcendo pros dois. Ô, Babi, eu quero metade desse ovo, viu? Ó, pra você ficar calminho, respira. Vamos de música! Bora! Sobe o som! Seu amor é como um furacão, e eu me rendo ao vento de sua misericórdia. Então, de repente, não vejo mais minhas aflições, eu só vejo a glória. Percebo quão maravilhoso Ele é e o tanto que Ele me quer. Oh, Ele me amou. Oh, Ele me ama. Ele me amou. Oh, Ele me amou.
Ele me ama. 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 Demais, ó. E agora, depois desse louvor, nós vamos para um rápido intervalo. É o tempo do cafezinho. A gente tá te esperando. Já, já estamos de volta. E do ovo de Páscoa que eu vou abrir, que eu ganhei. E que eu vou pegar metade. É já. E nessa sexta-feira de Páscoa, agora com vocês, Tio Paulinho e Rabisquinho, do espetáculo Desenhando Mais. Paulinho na área, no Desenhando Mais, hoje aqui no Sempre Melhor, com a Bárbara e o Bruno, e nós vamos nos divertir hoje no nosso estúdio móvel. Aqui está a nossa super lousa, o nosso ambiente está preparado para a aula de hoje, que vai ser super legal, e eu já estou esperando a minha aluna Rabisquinho, que ela já deveria estar aqui, na verdade, né? O que será que aconteceu? Já sei, eu vou ligar para ela, vou pegar o meu super celular. Tá chamando. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Tio Paulinho Desenhando Mais. Tio Paulinho Desenhando Mais. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal. Brincadeira, Tio Paulinho! Você me ligou a cobrar, Tio Paulinho! Ai, Rabisquinho, é que acabou os meus créditos e eu precisava Nossa. Falar com você. Não acredito! Fala rápido porque tá contando centavos já. Então, menina, você já tá atrasada para nossa aula de hoje. Tô aqui no estúdio esperando você. Ai, Tio Paulinho, é que eu tive uma coisa aqui no caminho, mas já tô a caminho. Tá bom, então, ó, vem voando, por favor. Tá bom, tchau. Legal. Já, já, ela vai estar aqui e vai ser super legal. Vou ensinar tanta coisa legal pra você. Barulho é esse? Vocês estão ouvindo? Parece um avião. Que isso? Então, gente, eu tô ouvindo um avião. Ai! Rabisquinho! Ai, cheguei, Tio Paulinho! Que legal! Você gostou? Eu fiz um desenho de avião e vim voando igual você pediu. Que show, Rabisquinho! Foi aquele que você desenhou ontem? Isso mesmo! Olha só que legal! E você viu como eu sou espertinha e eu vim rapidinho. Exatamente! Uma menininha muito esperta. Isso, você, gostou? Viu? Gostou? Gostei demais do seu avião. Acho que tem até um protótipo que você tinha feito, não Sim, é? Sim, mas esse é o que realmente voou de verdade. Esse é o super. Super. Eu vou estacionar meu aviãozinho, tá? Tá bom, Rabisquinho, vai lá. Com licença, Tio Paulinho. Vai lá, eu te aguardo. Pronto. E nós vamos passar daqui a pouco para a nossa aula. Está tudo preparado?
Cheguei. Como você está, Rabisquinho? Tudo bem. Tem certeza? Ah, tio Paulinho, eu vou falar a verdade. Enquanto eu vinha no caminho, eu percebi que hoje é o dia de Páscoa, não é? Verdade. E todo mundo tinha chocolate, menos eu. Ah, Rabisquinho, deixa isso pra lá. Hoje a gente vai se divertir aqui no nosso estúdio, vamos desenhar. Tem tanta coisa legal pra gente se divertir. Vamos se divertir? Tá bom, vamos se divertir então, tio Paulinho. Tá bom, ó. O tio Paulinho vai aqui pra nossa super... Super! A nossa super! Tá bom, eu gosto dessa parte. A nossa super! Mega Blaster! Master! Lousa! E aqui é onde tudo acontece. Sim, o que você vai me ensinar hoje? O tio Paulinho vai começar fazendo aqui algumas técnicas de desenho. Começar aqui assim. Ai, que técnica diferente, tio Paulinho. O que você tá fazendo? Já você vai ver. Vamos mudar de cor. Tio Paulinho, sinceramente, eu não tô conseguindo entender o que você tá fazendo. Ah, Rabisquinho, tem que ter paciência. Desenho sempre é paciência. Você tem que curtir o momento. Tá ouvindo uma música gostosa de fundo? A gente tem que relaxar e curtir o desenho, ficar feliz, porque desenhar é isso. Desenhar é bom demais. Você pode fazer, olha só, quantos efeitos maravilhosos. Essa técnica aqui, tio Paulinho chama de rachuras, que são técnicas de preenchimento. Você pode fazer, ó, tantos desenhos dentro de outro desenho. O rachuras, eu sei mais ou menos porque você já me explicou, mas isso daí... eu não tô entendendo, não. Mas vai ficar tão bonito o nosso desenho, você vai ver só. Tô até trocando de cores dessa vez. Ah, tio Paulinho, conta o que você tá fazendo. Não. Conta, tio Paulinho. Eu fico imaginando, vai ser um desenho assim muito, muito legal, bonito. Mas me explica, tio Paulinho. Já eu te explico, deixa eu só fazer mais um pouquinho. Conta, ai, conta. Ai, Rabisquinho, olha o que você fez. Você trouxe o apagador? Trouxe, tá ali. Mas... mas ficou feio, agora eu estraguei seu desenho. Mas ainda dá pra salvar o nosso desenho. Ah, tio Paulinho, eu sabia que hoje não ia ser um dia bom. Olha, eu não ganhei chocolate, aí eu chego aqui na aula, eu estrago o seu desenho. Que aluna eu sou? Olha o que eu tô fazendo, tio Paulinho. Ah, Rabisquinha, não fique assim. Você ficou chateada, triste por causa de chocolate? É. Você sabe o verdadeiro sentido da Páscoa, o verdadeiro significado da Páscoa? Trocar chocolates? Não. Então, achar as pegadinhas do coelho. Não. Não é isso não, Rabisquinho. A Páscoa, o significado da Páscoa... eu não sei nada, viu? Passagem. Passagem? Passagem. Sabe por quê? Entendi. A Páscoa se originou, ela começou... lá no Egito, quando o povo de Deus, os hebreus, estavam presos no Egito e eles estavam tristes, como você estava agora há pouco, bem triste, porque eles estavam escravizados no Egito, trabalhando muito, carregando tijolo, sabe? E eles ficavam, Deus, tira a gente daqui. E aí Deus levantou uma pessoa, um homem, para tirar o povo dele do Egito. Sabe quem era esse homem? Não, quem, tio Paulinho? Moisés. Olha só o tom. Moisés. E ele foi levantado como o libertador do povo do Egito. Então, quando eles saíram do Egito, eles estavam prestes a sair do Egito, essa festa que se originou ali se chama Passagem. E daí, Páscoa. Então, a Páscoa traz o quê? O sentido de libertação. Nossa, tio Paulinho, que história mais linda! Não acaba aí. Sabe por quê? Muitos anos depois, muito tempo depois, Deus enviou seu único filho, Jesus. Jesus? Sabe pra quê?
Você poderia me explicar? Vou te explicar. Jesus veio a essa terra e ele morreu por todos nós, toda a humanidade, para que nós pudéssemos ser salvos. Não somente mais os hebreus lá no Egito. Agora todos nós temos direito à salvação em Jesus. Então, hoje nós podemos nos alegrar verdadeiramente com isso. Ah, tio Paulinho, isso encheu meu coração de felicidade agora, sabia? Me consolou saber disso. Exatamente, tá vendo só? É um outro sentido. Vai muito mais além do coelhinho da Páscoa, vai muito mais além de chocolate, vai muito mais além de festa pra gente achar as pegadinhas dos coelhos. Isso tudo foi uma coisa que foi criada pelo comércio, para vender, né, os ovos de Páscoa, todas essas coisas. Mas o verdadeiro sentido é esse que o tio Paulinho te ensinou. E olha só, aqui, tá vendo que o tio Paulinho fez um errinho ali quando você me chamou? Sim. Os nossos erros podem ser mestres. Nós podemos criar oportunidades com os nossos erros. Tá vendo aqui, o tio Paulinho vai fazer um efeito aqui agora com esse erro que nós cometemos. Olha só. Você não precisa jogar o seu desenho fora. Você pode... experimentar, contornar o seu trabalho de uma outra forma. Olha só o que o tio Paulinho vai fazer aqui, vai salvar o nosso desenho hoje. Eu não estraguei tudo, então? Não. Ai, olha só. Oi, coração. E aqui nós podemos continuar preenchendo, porque eu quero que o nosso desenho fique muito bonito. A gente não pode fazer só desenhos assim que... fiquem soltos na folha. A gente pode preencher o nosso desenho com tantas coisas bonitas, ó. Esses efeitos aqui de rachuras que o tio Paulinho já te ensinou. Sim, que é o preenchimento. É o preenchimento de um desenho com desenhos menores. Ah, tio Paulinho, quem estiver vendo em casa pode pegar uma folha e fazer um coração bem bonito, preenchido com de certeza. Muitas coisas boas. Com certeza. Tá. Você pode depois presentear até na Páscoa algum amigo seu, o papai, a mamãe, titio, a titia, a vovó, a vovô, a professora, todo mundo. Uhum. Tô quase terminando. Vamos lá. Ai, meu Deus. Deixa eu fazer mais um rachuraz bonito aqui. Vamos de xadrez. Você gosta de pizza? Ai, vamos, eu gosto de pizza. Imagina preencher o meu coração de coisas, de momentos felizes como jantar e almoçar, pizza com quem eu gosto. Exatamente. Ai, eu amo isso, tio Paulinho. Tá quase pronto o nosso desenho. Eu gostei dessa técnica de rachuras, preenchimento e também de poder refazer quando eu erro, né? Exatamente. Olha, com esse rachuras, o nosso desenho já está mais completo. Tá quase na folha toda. Então, olha só. Pra finalizar aqui, esse desenho lindo, o reflexo da luz batendo no coração. A luz de Jesus. Ah, eu gostei dessa aula de hoje, tio Paulinho. Você gostou? Também amei. É, eu cheguei triste, chateada, mas agora eu tô saindo mais felizinha. Muito obrigada pela aula. E olha só, só pra finalizar aqui, o tio Paulinho não esqueceu de você! Chocolate! Obrigada, tio Paulinho! Tchau, até a próxima aula. O Paulinho e Rabisquinho, pode chegar aqui pertinho da gente. Que lindo! Que legal, né, Babi? Você muito viu que legal. Foi uma aula de lição de moral até aqui pra gente. É verdade, aula de desenho e também pra gente entender, é, né, que os nossos erros também podem ter aí um novo significado quando a gente perde pra pessoa certa, né? Verdade. Melhorar a gente pra Deus. Como que vocês começaram essa dupla? Me fala um pouquinho de vocês. Certo. O Desenhando Mais, na verdade, ele começou em 2019 comigo, em salas de aula, na igreja, com amigos, ensinando os filhos dos meus amigos que não tinham um professor ali para ensinar técnicas para eles. E eu comecei fazendo assim, dentro da sala de aula na igreja. Coloquei alguns desenhos meus, fiz uma sala super colorida, música clássica para eles ouvirem, estourei pipoca, alguns amigos ajudaram, chamei os meus amigos e tal. E o que, que a gente fez? Tirou foto de tudo, registrou todo esse momento. Pedi autorização dos pais, para os alunos poder aparecer a imagem deles, tudo certinho. Uhum. Sem saber o que ia vir à frente. Em seguida, em 2020... 2020, a gente iniciou esse trabalho mais teatralizado, assim, né? Entrou a atriz Gabriela, a gente criou o personagem Rabisquinho, que é um personagem feito de papel, que o tio Paulinho desenhou, fez uma oração e ela ganhou vida. É isso aí. E a Gabi também me ajudou muito nessa criação, nosso diretor Fabiano.
dessa criação desses roteiros, dessa ideia de trazer de uma forma divertida e lúdica técnicas de desenho, mas também coisas da vida, né? Como a gente ensina as crianças a respeitar os pais, a não mentir. Tem uma técnica que a gente ensina de luz e sombra. Eu falo, o que é andar na luz, o que é andar na sombra? Eles entendem assim. Uau. Eu falo, roubar o dinheiro da bolsa da avó é andar na luz ou andar nas sombras? Todos eles respondem, não é? É andar na sombra. É muito legal. Então, a gente traz a palavra de Deus de uma forma lúdica, sem ter que simplesmente assim abrir a Bíblia e falar lá em Hebreus, tal, tal, tal. E eles captam muito bem. Eles sabem o que é certo e o que é errado. E isso nos ajuda a criar mais roteiros, né? A criar mais episódios e estamos aí nessa evolução. Tudo isso aqui é a criação nossa. Que legal. E você vê que começou lá, passei pela pandemia também, dei aula online com Covid, sentindo dor em casa. Meu diretor me ligou, você vai dar aula? E eu lá morrendo de dor, e a minha esposa lá morrendo de dor. E eu fiz uma lousa na minha sala, fiz os desenhos, ensinei as crianças, foi muito legal. E pra galera que tá assistindo aí, onde é que eles te encontram? Como eles conseguem assistir o espetáculo de vocês? Certo. Pode procurar a gente no nosso Instagram, que é @desenhandomaisbr. @desenhandomaisbr. Isso. Super facinho, né? Super o pessoal facinho. Pode encontrar vocês. Vocês também fazem aniversário, qualquer tipo de evento, levam essa mensagem também. Exatamente. Principalmente quando os pais querem tirar as crianças daquilo que é o de sempre, de celular. A gente consegue ver muitas vezes as crianças na mesa desenhando com os próprios pais durante a nossa oficina. É muito legal isso. Muito legal. Parabéns, viu? Muito sucesso para vocês. Que vocês aí tenham uma vida extremamente longa dentro desses personagens e que vocês possam aí abençoar muitas crianças e muitas famílias, né, Bruno? É isso. Você que é de alguma igreja e quer levar essa dupla aí para sua igreja, não perca tempo. Tá demais, é demais. Aproveita. E olha, hoje aquela coisa que a gente espera acontecer no nosso programa, que é falar da nossa frase do dia. Feliz Páscoa! Ele vive para comemorar que ele está vivo. Vamos de música! Bora! Santo é o teu
eu tive um bate-papo super especial com o pessoal do The Chosen. E olha, uma exclusiva com ele, Jonathan Homme, que foi e é, né, o principal que faz Jesus. Gente, não perde essa entrevista, não. Bora rodar e assistir comigo. The Chosen é uma série televisiva que transcende as fronteiras do entretenimento, mergulhando profundamente na vida e nos ensinamentos de Jesus Cristo, de uma maneira que cativa e ressoa com um público moderno. Ao longo de suas temporadas, a série nos leva a uma jornada fascinante pelos relatos bíblicos, recriando os momentos marcantes da vida de Jesus e seus encontros transformadores com seus seguidores. E sobre esta pedra, edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não poderão vencer. A pré-estreia da quarta temporada de The Chosen aconteceu aqui no Brasil, também em São Paulo. E para mostrar essa grandiosa festa, Bárbara Amorim esteve presente e registrou momentos especiais para os fãs brasileiros da série, que puderam vivenciar a emoção e a profundidade das novas histórias e personagens. O prestigiado Teatro Municipal serviu como cenário deslumbrante para este evento, que não apenas atraiu a atenção de celebridades locais, mas também reuniu líderes religiosos de diferentes crenças, destacando o impacto cultural e espiritual da série. A presença dos talentosos atores Jonathan Homme, Paras Patel e Lara Silva, juntamente com o cofundador e produtor executivo Daryl Raves, adicionou um toque de autenticidade, proximidade à experiência, permitindo aos fãs conhecerem de perto os rostos por trás de seus personagens favoritos. Ele não era o que eu esperava. O que é tão importante? Parece o início de alguma coisa. Guerra, talvez. Eu não espero que você entenda agora. E você vai entender com o tempo. Eu sou a vida que vence a morte. Acho que você não está mais se contendo. Não estou. A narrativa envolvente e os diálogos ricos de The Chosen nos transportam para a Palestina do primeiro século, nos permitindo testemunhar a humanidade e a divindade de Jesus de uma maneira vivida e autêntica. Cada cena é cuidadosamente elaborada, desde os milagres até as conversas íntimas ao redor da fogueira, capturando a essência da mensagem de amor e perdão que ressoa através dos séculos. Além de sua qualidade cinematográfica, The Chosen se destaca por seu compromisso com a precisão histórica e teológica, enquanto também abre espaços para interpretações criativas e abordagens inovadoras dos relatos bíblicos. Essa combinação de fidelidade e criatividade torna a série não apenas uma experiência de entretenimento, mas também uma jornada espiritualmente enriquecedora que toca os corações e transforma vidas. A atmosfera vibrante e inspiradora do evento refletiu a essência de The Chosen, que vai além de uma simples produção televisiva, buscando conectar as pessoas com a mensagem atemporal de amor, esperança e redenção exemplificada por Jesus Cristo. Esta pré-estreia não apenas marcou o início de uma nova temporada, mas também reafirmou o impacto duradouro e global da série como uma fonte de inspiração e reflexão para pessoas de todas as origens e crenças. Nossa apresentadora falou com parte do elenco para saber como se sentiram ao fazer parte de uma história tão antiga, porém muito real. Gente, olha onde eu estou! Pois é, hoje um dia especial, uma noite maravilhosa aqui no Teatro Municipal de São Paulo, a quarta temporada de The Chosen vai acontecer e eu vou ter o privilégio de conversar com um dos atores mais especiais dessa série. Será que você adivinha quem é? Olhe pra cima. Sim, você é. Filha. Não foi o meu manto que curou você. Mas foi instantâneo, senti na hora. Eu sei, mas não foi isso. Foi a sua fé. Se você pudesse fazer uma pergunta para Jesus, o que você perguntaria? Eu perguntaria, e aí, eu fui bem? Eu cheguei perto? Você interpreta a pessoa mais importante do mundo. Quem é Jesus para você?
Ele é tudo. Ele é tudo. Thank you. Jesus de Nazaré. Finalmente nos conhecemos. Aqui estou. Eu achei que você seria mais... Mais alto? Mais doido. Ah. Cabelo despenteado, peles de animais. Que bom que pude desapontar. A primeira história que eu vi sobre você... Eu não acreditei. Geralmente é assim que funciona. Hi. Have you ever imagined going from... Você já imaginou passar de garçonete a estrelar uma das maiores séries do mundo? Oh, my goodness. Ah, meu Deus, eu nunca imaginei que indo em busca do meu sonho eu chegaria aqui. O sonho se tornou realidade e isso é tão maravilhoso. Está fazendo parte de uma série que está mudando vidas. Você já pensou em morar no Brasil? Sim, com certeza. Eu espero trazer a minha família. Meu marido teve compromissos e por isso não pôde estar aqui. Mas eu quero que ele venha, quero que ele conheça o nosso país, o nosso povo e a nossa cultura. Porque aqui é diferente da América. Você tem um papel a cumprir nisso tudo. Eu tenho? Saberá na hora certa. Eu não posso facilitar tudo isso para você. Não seria o jeito do nosso povo. Não. Não seria. Nem continuará sendo. Mas eu vejo você. Gente, eu tô aqui com a Karina Bach, ela que tem aí uma vida hoje voltada, né, pra falar de Cristo, pra falar do amor de Cristo. Eu queria que você falasse um pouquinho como é que o The Chosen hoje representa pra você, uma das coisas que você assiste. Eu queria que você falasse um pouquinho, junto com aquilo que você vive hoje, prega, enfim, no teu dia a dia. Olha, eu tenho um amor por The Chosen em diversas áreas. Primeiro, por estar pregando o evangelho, por estar levando a tantos lugares a palavra de Deus, onde muitas não seriam acessadas, muitas pessoas às vezes não seriam acessadas, de uma forma tão linda, com tanta excelência. E como uma ex-atriz também, eu fico muito feliz de ver a profissão, de ver os artistas honrando a Deus com suas habilidades, com seus talentos, numa obra tão linda. Então, eu fico muito feliz, eu uso The Chosen como forma de evangelizar, como forma de levar a palavra para aqueles que ainda não têm o desejo de ir à igreja. Sempre fala, assiste essa série, é muito impactante e tal. Então, ela é uma ferramenta maravilhosa, assim, preciosa, de evangelismo, evangelismo, e eu fico muito feliz. Eu fico admirada com o trabalho que é feito, com o cuidado em cada cena, na luz, nas vestimentas. Realmente é de primeiro mundo. Amém. Muito obrigada, obrigada Karina. Um ótimo espetáculo aí pra você. Tchau, tchau. Por que ninguém consegue controlar essas pessoas? O que acabou de acontecer com vocês está prestes a piorar. Agora que estou aqui, a morte física não interrompe a nossa vida eterna. Lázaro! Vem pra fora! Gente, eu tô aqui com essa amiga maravilhosa, Patrícia França, que ela é, assim, uma querida que trouxe um novo olhar pro gospel na mídia brasileira. Aqui no nosso sofá, minha parceira, Patrícia Fazan, é repórter da Globo em São Paulo e é idealizadora do quadro Promessas do É de Casa, que promove uma conversa, pelo que eu entendo, de fé, espiritualidade, né, Patrícia? Bom dia. Bom dia, Fátima. E quero que você fale um pouquinho desse evento, né, de hoje, do The Chosen. Como é que é? Você assiste em casa, põe lá pra família ver, me fala. É o país que mais assiste The Chosen fora dos Estados Unidos. Ou seja, é um dos maiores países cristãos do mundo. Então isso pra mim é incrível. E ter uma atriz, né, brasileira na série. Eu sou fã incondicional. Mas que pão maravilhoso, Telêmaco. Sei que não é suficiente. Ah, é suficiente pra mim. Eu posso fazer muito com isso. Obrigado.
Bendito és tu, Senhor nosso Deus, Rei do Universo, que faz sair o pão da terra. Eles encontraram pão? Com a Miriam Hills, gente, ela tem uma carreira maravilhosa, né? Ela é incrível e tá aqui hoje prestigiando esse evento super lindo. Eu queria que você falasse um pouquinho, já assistiu a série? Como é que foi pra você? Já assisti a série e alguns capítulos, a primeira temporada, a segunda, não sei. Tô esperando agora, também já tá no SBT também, não é isso? É isso. Que bom que o SBT também tá divulgando a série. Eu achei que é muito importante porque fez com que os jovens parassem para prestar atenção. Quando é mais moderno, assim, falar mais moderno, de uma maneira bem feita, figurino, luz, o Jonathan, o ator que faz o Jesus, é maravilhoso, o elenco todo. Uhum. Mas eu notei, assim, que ultimamente as pessoas estão acompanhando. Aí outro dia eu vi uma pessoa falando assim, gente, agora tem jovens que vai colocar um chiclete na boca e dar graça a Deus antes, por causa do The Chosen. Boa. Do The Chosen. Isso é muito bom. Muito isso é legal. Muito bacana. É, eu acho que essa geração precisa mesmo de uma referência boa e a melhor, acho que é Jesus mesmo. Né? Mas não é, menina? Eu tô impressionada como essa geração agora tá precisando e tem agora, tá sendo abastecida por essa série, graças a Deus. Agora, eu preciso te falar uma coisa, como eu sou católica... Católica, praticante, trouxe meu tercinho, tá aqui na bolsa. Ah, que linda. O Jonathan Jesus é católico, gente. Eu amei. Ele é cristão. Eu amei. Ele é, assim, tem um coração maravilhoso. Que não precisava ser, não é isso? Vamos falar que não precisava ser, né? A gente Mas sabe disso. Como é que ele interpreta Jesus? Não tem como. Isso é maravilhoso. Não é? Não é maravilhoso. Interpretar Jesus e não tá ali seguindo o que ele fala, né? Então é maravilhoso. Vai, que nem de alguns atores lá, né? Alguns atores norte-americanos, eles já testemunharam que depois de fazer Paixão de Cristo, Mel Gibson, se converteram, sim, né? Sim, sim. Um até que fez o Barrabás, o outro fez o próprio Jesus, o Javier, como ele chama aquele que fez o Jesus, que eu não lembro agora. Javier, o que que fez o Jesus? Ele foi até cancelado, né? Depois que ele fez esse foi filme, cancelado. Ele nunca mais conseguiu fazer nada, né? Inclusive, ele fez o Sound of Freedom, o Som da Liberdade. Som da Liberdade, maravilhoso. Tem muito conteúdo bom sendo lançado aí pra você que quer um conteúdo de qualidade. O que foi que mudou? Nós organizem as pessoas em grupos de 50 e de 100. Juntem 12 cestos para distribuir os pães e peixes. Eu não fui claro? Uau, que noite maravilhosa! Que delícia poder falar do The Chosen, quarta temporada. Eu estou impactada e você com certeza vai ficar quando assistir também. Um beijo super especial e até a nossa próxima matéria. Uau, hein, gente? Respirar fundo, foi um momento muito especial. Você já pode conferir a quarta temporada nos cinemas, tá bom? A gente vai para um break bem rapidinho e a gente já volta com mais Sempre Melhor. Não sai daí, não. Ao Cordeiro, Filho do Deus vivo, que me libertou. Tu és o Cristo, adorado, ao teu lado eu quero estar para sempre, Senhor. Posso sentir tua presença, minha alma canta, santo é o Senhor, os anjos clamam e tu és santo.
reino de glória. Ó Cordeiro de Deus, eu canto glória ao Cordeiro, Filho do Deus vivo, que me libertou. Sempre.
Leve, Senhor. Aqui de louvor, de adoração, nessa atmosfera de paz, é que a gente quer entrar aí na sua casa, onde você estiver nos assistindo, levando o melhor do louvor, da adoração e com essa mensagem de Páscoa, né, que a gente tem que deixar nos nossos corações, que hoje é um dia muito especial. Ele foi, né, Jesus Cristo foi morto como um cordeiro, ele ressuscitou como um leão e ele voltará como um rei para mostrar a sua força, a sua graça e o seu amor por todos nós. E olha, falando de Páscoa, não pode faltar aquela receita gostosa para unir a família, colocar todo mundo na mesa. E eu hoje recebo aqui um amigo muito querido na nossa cozinha, Ronaldo. Ronaldo Xavier, tudo Bárbara, bem? Tudo bom? Seja bem-vindo aqui à nossa cozinha mais uma vez. Muito obrigado. Obrigada por aceitar aqui o convite para cozinhar para a gente. O Ronaldo, gente, que já cozinhou muito tempo aí para a Seleção Brasileira, conta um pouquinho para a gente. Então, esse é um recorte, né, da minha carreira. Eu tive essa honra de estar com a Seleção algumas vezes, em alguns lugares. E estou muito feliz de estar aqui, é um prazer, eu adoro esse lugar. Então, obrigado pelo convite. Diretamente da Baixada Santista para o nosso programa. É na Baixada, né? Eu moro que você no Litoral Norte. No Litoral Norte. Isso, Ilha Bela. Então, ali um pouco mais para lá ainda, isso, né? Ilha Bela mora mal, né, gente? Mora mal, né? Quem Bela sabe, né, Bruno? Já pensou? Uma ilhinha bela ali. Acordou, abriu a janela. Ai, o mar. Ai, é que isso. Maravilha. Então, para, né, todo esse clima de Páscoa, falando de praia. Vamos fazer um peixinho hoje aqui pra gente. Exatamente. Fazer um peixinho bem delícia. Como é que chama esse prato? Chama peixe da estação mesmo? Como Não, é que é? Assim, eu vou fazer uma singela homenagem pra cultura caiçara, porque eu moro lá, né? Eu usufruo daquela terra. Então, eu quero aqui estar fazendo uma sugestão de Páscoa, tá, mas fazendo essa homenagem pra cultura caiçara. Então, eu tô usando um peixe local, peixe da estação, né? Da época, que é a pescada cambucu. Ah. É um peixe que está muito presente na mesa do caiçara. Um peixe bonito, né? Deixa eu tirar isso, esse limãozinho aqui só pra gente mostrar. Claro. Olha, esse peixe tá uma cara de... Já tipo tá assim, pescou ontem à noite. Tipo, tá muito fresco. Bem fresquinho. E a gente vai então passar para quem está nos assistindo a receita para você anotar. Se quiser, já fica aí de dica para domingão você fazer para sua família, tá bom? Coloca na tela para mim. Vamos lá. Você vai precisar, para fazer essa receita, de 2 filés de peixe fresco da estação, de aproximadamente 250 gramas cada. É, para fazer um purê de banana da terra que vai acompanhar, são 3 bananas da terra, 1 dente de alho, 1/2 limão Tahiti, 20 gramas de manteiga e sal a gosto. Aí, ó, vem uma saladinha também que dá todo um charme para essa receita. Você vai usar 1/2 cebola roxa, 1 bandeja de tomatinho cereja, 1/4 de maço de coentro, 1/2 limão Tahiti, 10 ml de azeite, 10 ml de molho fermentado de cogumelos, que ele vai mostrar aqui pra gente. Isso. O que que é, sal a gosto. E aí uma espuma, ó, gente, muito chique esse prato, gente, que você vai precisar de 225 gramas de suco de limão, 275 gramas de água e um grama e meio de lecitina de soja, mais ou menos 0,3% aí. Exatamente. Ah, e aí você vai ensinar tudo pra gente. Calma que vai dar tudo certo no final. Bora colocar a nossa mão na massa. Bora. Eu já vim adiantado, né? Tá. Cozinhar na TV é diferente, né? Não é como na minha cozinha. Então, eu já vim meio que preparado aqui. Eu já tenho as coisas cortadinhas. Tá, pra facilitar perfeito. Pra gente também. Então, eu vou Quer que eu aumento? É só apertar na bolinha. Isso aí aqui. Põe no mais, aí você coloca Show. Na temperatura que você quiser. O que que eu vou fazer aqui pra gente agora é... Eu já tenho o meu purezinho, já tá pronto, tá? Eu peguei a banana, dei uma refogadinha nela com um pouquinho de manteiga, um dentinho de alho. E aí eu fui, temperei ela e já... A banana cru mesmo. Crua. Uma coisa muito importante, pra banana não escurecer, eu usei um pouquinho de suco de limão. Ah. Então, por isso que ela mantém a cor. Por isso dá pra ver, aqui, mas tá esse aqui. Meio limãozinho tá aqui. Isso, pra manter a cor da banana. Tá. Então eu vou preparar a saladinha,
Aqui eu já tenho o tomate cortado, a cebola já tá cortadinha, o coentro tá picadinho. Tô adiantado, né? Tá bem adiantado. Então é isso, eu vou temperar ela aqui, o fermentado de cogumelos, que é esse molinho aqui. Ah, ó. Então vamos mostrar, deixa eu ver. É tipo um shoyu, não? Nada a ver. Ele é mais... Assim, ele é mais complexo porque ele é fermentado, então ele é uma redução. Pode ver que ele é mais denso. Você compra isso pronto já? Eu comprei pronto. Então muito ótimo. Achei que tinha que fazer. É mais então fácil. Então compra pronto. Vai isso. Lá naquela lojinha que isso. Você já... Né? Eu gosto muito disso porque dá textura. Tá. Dá um sabor diferente. Ele é ácido, é azedo, é amargo. Ele é umami. Tem cinco... Todos os elementos, assim, de sabor... Cheirinho gostoso. Estão aí. Tipo, então, tem um cheirinho puxadinho. O que eu vou fazer aqui? Eu vou dar uma esquentadinha no purê, que já tá pronto, tá? E eu vou grelhar o peixe aqui na hora. Vou preparar a saladinha. A espuma, eu já adiantei também, eu só vou bater pra ela ganhar o... Conta essa espuma, que essa espuma legal. Acho que é a coisa mais diferente que a gente já viu aqui. É isso. A base é o suco de limão, tá? Uma espuminha de limão. Então eu tenho o suco de limão... Como tá na receita aí? A lecitina, o suco. E aí, o que acontece? Eu bato e a lecitina, ela serve como emulsificante. A lecitina é uma gordura extraída da soja, nesse caso, né? Uma gordura natural. E aí eu bato ela e ela consegue fazer... Com ela eu faço essas bolinhas de ar. Então, é uma espuma aerada. Só que quando eu bater, ela vai... Mas você bate pra ficar assim no liquidificador? Não sei se vai dar pra ver, gente, porque é bem líquido. Mas dá isso. Pra ver uma espuminha aí, ó, leve. Mas depois eu vou bater de novo. Tá. E aí, quando eu for montar o prato, ela vai estar mais aerada. Tá. Que essa é a minha ideia. Então, e é assim, tudo no liquidificador? É pra facilitar pra quem tá em casa também. Tá. Eu uso mixer às vezes, mas nesse quem caso tiver... aqui, o liquidificador é mais democrático. E onde compra essa lecitina de soja? Supermercado? Supermercado. Tá. É baratinho, rende muito. Nossa, isso rende assim, é infinito. Ai, porque você compra um quilo, então imagina. Você vai usar 1,5 gramas. Exatamente. Tipo, é muito pouquinho. Então, o que eu quero fazer? Eu quero fazer uma releitura de elementos que estão muito presentes na mesa do Caiçara, né? E aí tô trazendo uma carinha mais contemporânea, uma espuminha. Uhum. Então é pra dar uma cara assim, mais... Dá um tchê. Dentro do meu estilo de cozinha, assim. Então perfeito. Eu gosto de pegar clássicos e fazer uma releitura. Exatamente. Esse purê de banana, só pra quem tá em casa, né, pra quem tá nos assistindo também, pra gente acertar ali. Eu pego a banana, se eu for fazer um purê de batata, eu ponho, por exemplo, na panela pra de pressão. É. A banana não precisa, porque ela é molinha. Se você colocar ela frigideira, já fica. Eu vou pôr, eu ponho a banana pra grelhar com um pouquinho de manteiga, ela crua. Ela vai começar a amolecer, vai facilitar pro liquidificador também. Tá. Então, ela começa a amolecer ali, eu temperei ela com um dentinho de alho, refoguei junto, o limão pra não perder a cor e sal. E só. Quem gosta de pimenta do reino, uma pimenta branca, pode colocar, pode temperar. A gente, no nosso purê convencional, a gente põe leite e manteiga, aqui não precisa. Eu coloquei manteiga. A manteiga ela dá um sabor legal, ajuda na textura também. Tá. Então, assim, manteiga sempre vai bem, vai dar um brilho. E aí eu ponho tudo no liquidificador depois. E bate. Bate e ela vai ficar nessa consistência isso, aqui. Já tá molinha aqui. Ó, eu só vou pôr aqui pra aquecer. Vira aqui pra gente mostrar aqui, ó. Ó. Você vai ver que tem aí umas... Tem a coisinha da banana, né? Essa sementinha da banana. Uhum. Ó, vira lá. Fica um purezinho mesmo, exatamente, gente. Exatamente, isso. Então, a banana, ela é um grande elemento da cultura caiçara, né? Uhum. A banana é a base da cultura, da mesa do caiçara. Hoje mudou, mas como a nossa região da Mata Atlântica é muito rica uhum. em fruta, e a banana, eu acho que é a fruta que mais se consegue. Lá na ilha, cai ouro. Na cabeça, sabe? Legal. Então, é isso. Eu não sou caiçara, eu sou gaúcho, mas eu me sinto, né... Como eu já tô lá há 6 anos, então eu acho que é isso. Eu preciso devolver algo, então eu tô querendo aqui aproveitar esse espaço e fazer uma homenagem assim. Então bora, vamos Posso lá. Posso começar? Pode começar. Então é isso. A panela já tá um pouquinho quente. Eu vou pôr um pouquinho de azeite aqui. Tá. Eu já temperei o peixe, né? Então, você não colocou Eu coloquei um pouquinho de azeite no peixe pra poder pegar o alho, que é o temperinho que eu gosto de colocar. Uhum. Peixe não tem muito o que também você ficar inventando, exatamente. Né? Eu gosto de pôr limão, mas no final, pra não amargar, sabe? Então a panela tá quente, tô colocando... Eu vou colocar 2 filézinhos, tá? Como chama esse peixe mesmo? Pescada cambucu é o nome desse peixe. Pescada. Ele é um peixe de mar, né? Tá.
É um peixe de mar, é muito comum também na nossa costa aqui, né? Um peixe, eu gosto de usar peixe local. Tá. É, claro que salmão, atum são peixes mais conhecidos, mas não são da nossa costa. Então eu prefiro valorizar o que é nosso. Uhum. E a pescada cambucu tá na época dela, então. Ah, então você consegue achar bem fresquinho. Dentro da minha proposta, né? É o que eu consegui mais fresco. Mas se a pessoa, por exemplo, não conseguir achar esse peixinho, ela pode usar uma tilápia, por exemplo? Pode, tá. Pode sim. É um peixe muito saboroso, só que é um peixe de rio. Ah, como eu tô numa praia, no mar, então eu acho que tá mais coerente. Tem que ser um peixinho mais nesse caso. Mas pode ser uma tilápia, pode ser um cação, pode ser uma brótia, pode ser vários peixes. O peixe que você conseguir, uh-huh, na verdade. Né? Legal. E é isso. Eu vou pôr o purêzinho aqui já pra dar uma esquentadinha, então. Dica, por exemplo, pra gente esquentar o purê, pra gente não deixar ele fora da... É, eu vou pôr uma manteiguinha já. A panela não tá muito quente, tá? Eu vou começar a esquentar agora, porque eu não quero que a minha banana escureça. Então, né? Esse é um segredo também. É. Cozinha tem dois fatores determinantes, né? Tempo e temperatura. É isso. Então aqui eu tô trabalhando o peixe... A panela eu deixei quente, agora eu baixei para eu não fazer um cozimento muito agressivo. Eu quero devagarinho, até porque eu tô fazendo outra coisa, então, né? Sim, às vezes pra a gente... não queimar, né? Não é dá errado. Eu gosto de fazer uma cozinha... cheirinho de praia que tá aqui, vocês não imaginam. Eu gosto de fazer uma cozinha simples, porém sofisticada ao mesmo tempo. E onde eu busco a sofisticação? No produto. A estrela, para mim, é a comida. Sabe, eu tô nessa profissão que tá na moda agora, porém eu acho que eu vejo o ingrediente e o produto como a estrela. Eu sou só o veículo, a via para isso chegar nas pessoas. Legal. Sabe? Mas eu acho que é por aí. A gente não é artista, não é isso. Cozinheiro, eu sou cozinheiro, né? Uhum. Minha profissão é cozinheiro. Hoje eu me coloco como chefe no mercado e sou orgulhoso disso. Mas a estrela é o produto. É o prato, né? É nada melhor do que comer um prato de quem sabe fazer, né, uhum, gente? Que o gostinho, que põe um carinho ali na cozinha, todo é especial. Isso. Não sei se dá pra ver aqui, ó, mas eu tô grelhando o peixe sem muito calor. Eu quero que ele fique desse lado da pele. Você viu que eu deixei a pele? Porque eu gosto de proteger um pouquinho. Então eu vou... agredir um pouquinho mais, botar mais calor na pele, tá, pra fazer uma crostinha, uma leve crostinha. Crostinha. E do outro lado é um cozimento mais delicado aqui, já direto no tem peixe. Tem um tempo certo, por exemplo, que a pessoa cronometra pra virar? Porque eu sei que tem algumas carnes, por exemplo, que fica 4 minutos de cada lado, 2 minutos então, de cada lado. O depende, peixe tem isso ou não? Sabe que é difícil? Porque depende da temperatura que vai estar a panela. Eu prefiro... tentar passar para as pessoas terem a sensibilidade e não ficar muito pelo tempo, sabe? Tá. Mas se fosse dizer isso, talvez sim, 4 minutos de um lado e 2 do outro, algo desse tipo. Tá. Mas eu prefiro mostrar o ponto que eu acho legal e aí a pessoa vai no exatamente. Seu fogão, né? Porque cada um tem um fogão diferente. Exatamente. Uhum. Então aqui, o peixinho, né? Ó. Ah, ele tá já vendo? Faz aquela crostinha. Agora, exatamente. Eu vou virar um pouquinho... E vou deixar agora um pouquinho mais baixo. Tá. E aí agora ele vai cozinhar também, não só fritar, né? Eu quero que ele seja delicado, não uma cocção assim de muita agressividade, uhum, pra ele ficar delicadinho, pra valorizar, sim, porque ele tá fresco, né? Então, até porque o peixe, você fica virando, ele dissolve todinho, né? Eu não gosto de virar muito. Você vai, uhum, ver que eu virei uma vez, agora eu tô virando a outra. Aliás, virei uma vez só e deu. Tá. Então eu já vou fazer a saladinha, ó. Eu já tenho o tomate cortado. Tá. O que eu vou pôr aqui? Coentro picadinho, que já tá aqui, ó. Uhum. Eu tenho um pouquinho de coentro. Coentro que eu dá acho todo que um também combina muito, né, com o peixe, né? Peixe e coentro nasceram um pro outro, né? Um pouquinho de sal. Tá. É bem simples, tá, gente? Qualquer um consegue fazer isso aqui em casa. A cebola roxa tá cortadinha já. Eu deixei ela de molho um pouquinho na água gelada para ela ficar crocante e não muito ácida. Olha, é uma boa dica. É uma dica legal. Eu gosto de cebola crua, porém não muito ácida na boca. Uhum. Eu acho que não é legal. Então eu deixo ela na água fria. Tá. Aqui eu vou pôr um pouquinho de azeite, tá? Azeite de oliva, extra virgem. Tá. O azeite tá um pouquinho, né? Isso. Salgado preço, coloquei... mas só um pouquinho, gente. Tá, é verdade. E aí eu vou pôr aqui um pouquinho da... minha redução de cogumelos, que é o segredo do sabor que você vai encontrar depois, tá? Tá. É isso aqui, ó. Ele lembra um tarê, assim, a textura, tá?
Tá. É isso, ó. Ai, que delícia, já tô com água na boca. Ai, meu Deus. Obrigado. Céu. Eu gosto muito dessa saladinha. E você pode fazer essa saladinha depois em milhões de outros preparos aí na sua casa? Com certeza, ela acompanha muita coisa. Então aqui eu já vou agora desligar. Tá, você quer desligar os dois? Isso, pronto. Isso. Só apertar e já foi. Então aqui a saladinha, ó. Tá. É só isso aqui, gente. Bem refrescante, né? Exatamente. Espero que você goste. Ai, eu já tô com água na boca aqui, amigo. Pelo amor de Deus. A outra vez eu cozinhei um prato que você não comia, né? Pois agora eu não podia fazer isso. Camarão aqui, mais bonito esse camarão, mas eu fiquei. Não, não fiquei só olhando porque ele fez a parte aqui pra gente e a gente comeu, mas. É isso. Mas hoje agora eu pensei. Vou isso aí. Comer tudo, raspar o prato. Então o meu prato, ele já tá quase, quase tudo pronto. Falta só a espuminha. Exatamente. Tá. Só que eu vou fazer um barulho agora, né? O liquidificador não tem jeito. Não tem problema. Não a gente tem problema. Vai finalizar, falta só a espuminha, então, a gente já vai... Uma coisa aqui, ó. Aqui vai um limãozinho. Ah, um limãozinho. Eu preciso de uma acidez. Tá. Você viu que eu não pus limão no peixe ainda, né? Verdade. Porque eu acho que ele amarga com o calor, então eu prefiro pôr no final. Tá, na hora que for comer mesmo, né? Agora eu vou pôr um limãozinho e aí ele não vai ter... cocção no limão, e aí eu acho que ele vai ficar mais gostoso na boca. Gostosinho, né? A minha pinça, que eu preciso pra, né? Olhar sem virar. Exatamente. Ele todo. Eu vou precisar de um pouquinho mais de calor, agora. Se quiser ligar de novo, só aperta e segura esse aí até... Aqui? Não, esse aqui, peraí, deixa eu ajudar. Esse fogão aqui, ele prega peças. Aí você vê a temperatura agora eu vou precisar, eu vi que ele não deu ponto no lado, então eu vou... Deixar um pouquinho mais. Exatamente. Então vamos fazer o seguinte, antes de você finalizar a espuminha, enquanto esse peixinho vai pegando aí o tempo, eu vou bater um papo rapidinho aqui com dois convidados super especiais, o Bruno também já tá ali na sala, eu já volto pra gente provar e finalizar aqui o nosso prato, tá bom? Obrigado. Vamos lá, vamos falar de Páscoa, né? Vamos contar um pouquinho a história. Pra quem não sabe, sejam bem-vindos. Hoje estou recebendo aqui a pastora Josefa Nascimento. Tudo bom, pastora Jo? Tudo bem. Prazer. Eu que agradeço. E eu quero aqui agradecer muito por esse momento tão especial, Páscoa. Páscoa significa a vitória sobre a morte. Uau, forte, hein? Páscoa significa ele vive. Então ele vive. O que nós precisamos fazer é... trazer mais o Senhor para nossos lares, para nossa família, porque as pessoas hoje estão comemorando a Páscoa de qualquer jeito. E eu acho que é um momento tão especial a Páscoa. É reviver com a família. Eu sempre costumo fazer, eu chamo o vô, a avó, o tio, o pai, a mãe, os netos. É um dia assim, muito especial para nós refletir, para nós pensar e reviver, ver o que a gente fez lá atrás, talvez que não agradou a família. Então, nessa sexta-feira, é um dia especial para você refletir, para você pensar e saber que a Páscoa significa a vitória sobre a morte. Ele vive, ele vive. Amém. Amém. Também estou recebendo aqui o pastor Elias Rodrigues. Rodrigues, seja bem-vindo aqui. Você é super obrigado. Jovem, né, pastor? Super. Não, não tão jovem assim. Satisfação enorme estar aqui com vocês, Bárbara, Bruno. Que alegria estar aqui. Eu tenho 36 anos, né, então... Tô ali. Jovem. Jovem, porque eu tenho 37. Ai de você se você fala que você não é jovem. Não, então eu sou super jovem, quase uma criança. Ah, tô brincando. E é muito legal, né, a gente falar sobre esse tema, trazer esperança para as pessoas e o significado real mesmo da Páscoa. Eu queria ouvir de vocês, né, a pastora já falou um pouquinho. Pastor Elias, fala um pouquinho pra gente a tua visão sobre a Páscoa também, depois a gente complementa aqui. Legal, legal. A Páscoa, como a pastora falou, é a vitória sobre a morte. Né? Mas a Páscoa ela começa muito antes disso, ela começa lá atrás, no livro de Êxodo. Né? O povo de Israel passou por 400 anos escravizado pelo povo do Egito e o Senhor fez uma promessa que libertaria o povo. Então, o Senhor usou Moisés ali para libertar o povo e ali foi comemorado a Páscoa. Né? Então, hoje, para nós cristãos, a Páscoa ela é a morte e ressurreição de Cristo.
Porque foi no período de Páscoa, enquanto o povo de Israel comemorava a Páscoa, que aconteceu toda a parte da agonia do Getsêmani, o sofrimento, né, e a morte e ressurreição de Cristo. Então, a Páscoa pro cristianismo, ela é um símbolo único, ela é um símbolo extremamente relevante, porque nós comemoramos de fato, ele ressuscitou. Né? Vocês podem ver um Cristo morto, mas nós vemos um Cristo vivo, um Cristo que reina, que domina sobre a morte, que me dá alegria e prazer de dizer, Cristo vive. Muito forte isso, muito, né? Muito, muito, muito forte. É. E hoje nós precisamos levar Cristo, ele vive. Porque as pessoas muitas vezes estão pregando um Cristo morto. E ele vive, ele ressuscitou para trazer a celebração da Páscoa, para nós refletir, como eu já falei, sobre a família. É muito importante, ele vive. Não deixe de trazer a Páscoa para sua família, suas crianças, seus netos. Eu sempre falo para os meus netos. Então, eles acostumaram hoje comemorar. E ele fala assim, vó, Jesus está vivo. Eu digo, sim, Jesus está vivo. Então, nós temos que está falando para a nossa família, ele vive. As pessoas acham que Jesus morreu e acabou. Não, ele continua, ele vive até hoje. Nós precisamos trazer a Páscoa, ele vive. Jesus, ele vive. É para isso que nós estamos aqui, ele venceu a morte. E é por isso que nós estamos aqui falando um Cristo vivo, um Cristo que vive e que vive. Ele não mudou, nós que mudamos. Nós que muitas vezes queremos tirar a celebração da nossa família, da nossa vida. E eu costumo dizer que a Páscoa é um momento para nós refletir, pedir perdão, abraçar, falar que ama. Hoje, a coisa mais difícil que tem é você chegar para um próximo e falar, eu te amo. Isso aí não existe mais. Mas eu acredito que nessa sexta-feira você pode fazer isso. Nunca é tarde. Eu sempre costumo dizer, nunca é tarde para você abraçar, para você levar o Senhor, para você se arrepender, para você viver a verdadeira Páscoa. Jesus, ele vive. E quando você fala, só complementando, quando ela fala sobre a vitória sobre a morte, não só a morte do próprio Cristo, que morreu e ressuscitou, mas também quando ele morre e ressuscita, ele vence também sobre as doenças, sobre a angústia, sobre a tristeza, sobre a depressão, porque a morte em si, ela, quando Cristo vence a morte, ele vem e vencendo tudo que é atributo de morte. Então, depressão, que leva ao suicídio, ou qualquer outro tipo de enfermidade no corpo físico, na mente, na alma, Cristo também venceu ali. Né? Então, ele levou sobre si as nossas enfermidades na cruz do Calvário. Então, quando ele leva sobre ele, eu não preciso mais viver isso. Porque quando eu deposito isso na cruz, ele já passou o que eu deveria passar. Está depositado sobre ele. E isso traz esperança. Perfeito. Sabe uma dúvida que eu tenho em relação à Páscoa? Vocês, como pastores, talvez vocês possam ajudar aí. A gente sabe todo o significado de fato da Páscoa, certo, né? Mas como é que vocês abordam isso na igreja? Por exemplo, com as crianças. Como é que eu falo para as crianças que o coelhinho da Páscoa é legal, que ganhar chocolate é legal, mas que esse não é o sentido verdadeiro da Páscoa? Como é que vocês lidam com isso? Eu lido assim. Eu sou do norte e meus pais, nós sempre fomos católicos, e meus pais sempre falavam a Páscoa. E eu não sabia o significado da Páscoa. Eu achava que era ganhar um ovo da Páscoa, como muitas crianças hoje vê isso. Eles não vê um Jesus, eles não vê uma Páscoa, Jesus ali na família, na vida deles. O que que as crianças hoje, a gente sente? É que eles estão esperando o ovo. Eles acham que a Páscoa é ganhar ovo de chocolate. Não, faz parte. Mas a Páscoa hoje é, ele vive, ele reina. Relembrar, né? Relembrar a ressurreição de Cristo, né? E é muito importante, só um minuto, pastor. Claro. Nós já começar a falar para nossas crianças o significado de Jesus Cristo.
como o pastor falou, as crianças hoje é tudo deprimida, é tudo perdida. É, esses dias mesmo eu estava na minha cabeleireira e ela falou assim, olha, o amiguinho do Pedro falou que vai se matar, porque o Pedro, ele não quer ser amigo dele. Então, gente, precisamos levar o Cristo Redentor, a Páscoa, verdadeiramente, não só é o ovo, mas levar o Senhor, que Ele é amor, que Ele é vida, que Ele é tudo na nossa vida. Porque hoje as crianças estão perdidas, porque falta de nós pai, nós avó, chegar e falar para os nossos filhos. Amor, perdoar, não fazer exceção. Então, tá assim, eu acredito que tá faltando isso nas nossas vidas, na vida dos diálogo, pais. Né? Diálogo, é isso que eu... O meu neto, ele tem 7 anos. Ele vai de madrugada comigo pro monte, desde pequenininho. Ele vai comigo ali orar. Ele já sabe o que é o Senhor Jesus. Então, esse final de semana, ele ficou comigo e falou, vó, vamos orar, porque eu quero ganhar uma moto. Então, olha, é isso que nós temos que fazer para nossas crianças, que quando eles quiserem alguma coisa, nós precisamos clamar o céu, clamar o Jesus, o Nazareno que vive. E muitas vezes nós deixamos todo mundo... Olha, tá aí o ovo da Páscoa. Você vai no mercado e compra o ovo da Páscoa, sim, porque isso aí é uma tradição. Mas eu acho que o melhor, antes do ovo, é você chegar para o seu filho e falar do amor, da ressurreição, que Jesus morreu naquela cruz, ao terceiro dia ressuscitou, por conta dele, por conta de nós. Porque se Jesus não tivesse ressuscitado, nós não estaríamos aqui celebrando esse dia tão especial que é a Páscoa. Verdade. E o pastor, o que você tem a dizer, pastor? Então, o que nós ministramos? Mais do que... É muito importante o que a pastora falou, porque você ensina a criança, a Bíblia fala, ensina a criança no caminho que deve andar. Então você precisa ensinar desde criança, por exemplo, o plano de salvação. Jesus morreu na cruz e ressuscitou. Mas por quê? Então a gente conta o plano de salvação para as crianças. Porque o homem pecou. O homem se afastou de Deus por causa do pecado. A intenção da criação de Deus é que o homem ficasse próximo de Deus. Mas o pecado nos separou de Deus. Então precisava de criar um elo novamente. E aí para criar esse elo, Cristo morreu. Para poder nos ligar de novo a Deus. Esse é o objetivo da morte de Cristo. Então, quando a gente fala isso para a criança, a gente, além de ensinar a criança, a gente instrui os pais. Porque a criança, ela pode ouvir centenas de palavras suas, mas ela vai copiar o seu comportamento. Então, não adianta eu falar para a criança, olha, siga Jesus, viva com Jesus, se eu não vivo. Então, a criança, para uma criança você pode gritar, mas ela só vai olhar o seu comportamento. Então, pai, mãe que está em casa, além de falar de Jesus para os seus filhos, viva Jesus com seus filhos. Sente com ele na mesa. Viva momentos de comunhão com seu filho. Viva momentos de alegria. Porque as palavras, as crianças até podem esquecer. Mas a vida que ele viveu com o pai e com a mãe em Cristo, que nem a pastora falou, eu levo o meu neto para o monte. Vivo com a criança a vida de Cristo. Quando daqui a uns anos a pastora partir, o neto vai falar assim, eu lembro que a minha avó viveu Cristo comigo. Ela não falou de Cristo, ela viveu Cristo. Então, mais do que falar é viver. Muito importante isso, né? E a gente vê que hoje, assim, as pessoas... Até tem várias datas comemorativas, a gente vê que a Páscoa, o pessoal tem ali aquele momento, né? Uns até não comem, acho que, carne. Tem algumas questões que as pessoas levam muito à risca mesmo. E depois desse período, muitas vezes... Volta acabou, normal. Né? Volta a vida normal, vida que segue. Esqueceu. Só um momento. Igual o Natal, né? O Natal é aquela coisa, a família reunida, aquele dia maravilhoso, troca os presentes e tal. E aí depois, no outro dia, tudo acabou, né? Então, eu queria que vocês falassem que não é um passe de mágica. Eu queria que vocês explicassem um pouquinho sobre essa questão das tradições. Como é que vocês ensinam as pessoas... essa questão das tradições, porque tem várias religiões, cada uma ensina as suas tradições. Claro. Como é que é dentro do hemisfério, vamos dizer assim, evangélico, essa questão das tradições, da comida, do vestir? Me fala um pouquinho. Eu acho assim muito importante, porque eu, por exemplo, eu prego todo dia, porque hoje, mesmo as pessoas na igreja, eles estão sem amor, sem compreensão, sem direção, vão por ir. E eu acho que é o que nós temos que fazer
todos os dias, levar a Páscoa todos os dias, não só uma tradição. Como você falou do Natal, acabou, ali se abraça, chora, daí a pouco esquece. Se você for na sua família hoje perguntar, ei, que dia foi o Natal? Esquece. Por quê? Nós temos que fazer os dias ser marcados na nossa vida, não só um costume. Só hoje, não, nós temos que viver todos os dias. E é o que eu falo lá na igreja para as pessoas. Ame, porque muitas vezes nós temos a oportunidade de abraçar, amar e dizer que ama, e nós não fazemos. Quando parte aí, ai, como eu queria que tivesse aqui, que eu ia falar que eu amo, que eu ia fazer, não adianta. É hoje, amanhã e sempre, todos os dias. Eu tinha, assim, um problema muito sério. Para falar para os meus pais que eu amava e que eu amava. Nunca tive, assim, a oportunidade. E Deus me deu essa oportunidade, antes de levar minha mãe e meu pai, de um belo dia falar para minha mãe, eu te amo. A senhora é o ser mais perfeito, é o ser mais glorioso. Porque, olha, através do seu ventre, eu fui gerada pelo Espírito Santo. E eu falei, mãe, se não fosse a senhora, eu não era nada disso. Por quê? Como o pastor falou, eu me espelhei na minha mãe. Eu sempre acompanhei a minha mãe. O meu pai, teve um dia que eu estava aqui, o senhor falou, você vai visitar o seu pai. E eu falei, estou aqui para obedecer. Quando eu chego lá, o senhor falou, tu vai se ajoelhar e vai pedir para ele te abençoar. Pai, mãe, abençoa seu filho. Abençoa seu filho, é muito importante. Nós abençoar o nosso filho todo dia. Filho, eu te abençoo. Filho, você é uma benção. Eu acho que está faltando muito isso na nossa vida, na vida do próximo. Porque as pessoas hoje vão para a igreja, eles assistem ali a palavra e ali sai dali, como você falou, esquece. Não, nós temos que viver a palavra todos os dias. Porque Jesus, ele vive todos os dias na nossa verdade. Vida. A Páscoa é todos os dias. Amém. E é isso aí. Pastor, fala um pouquinho sobre essa sobre questão. Tradições. Isso, tradições. A tradição, ela tem que... existem duas coisas nas tradições. Conhecer e intenção. Eu preciso conhecer a tradição que eu faço. Ou seja, o porquê daquilo. Por que que eu monto uma árvore? Ou por que que eu decoro com coelhos? Existem o conhecer da tradição. Então, eu conheço a tradição e tenho a minha intenção com a tradição. Então, por exemplo, nós somos pastores, eu e minha esposa, e na nossa casa, no final de ano, nós montamos a árvore de Natal. E algumas pessoas vêm visitar a gente, ah, vocês montam árvores? Sim, montamos. Porque nós queremos gerar lembranças. Lembra do que eu falei de viver a família? Né? Então, nós queremos gerar lembrança. Então, eu monto a árvore, tem igrejas que não montam e está tudo bem. Cada um com o seu entendimento acerca disso. Então, nós montamos a árvore para gerar lembrança. Mas a intenção é, eu estou comemorando o nascimento daquele que me salvou. Na Páscoa, nós celebramos a morte e a ressurreição. Natal, nós celebramos o nascimento daquele que viria a morrer na Páscoa para nos salvar. Então, a intenção da tradição conta mais do que o ato da tradição em si. Qual que é a minha intenção? Então, eu vou dar chocolate para o meu filho, ovo de Páscoa? Tudo bem, como a professora falou, vou ensiná-lo através disso a entender a morte e ressurreição de Cristo. Não somente o coelho, não somente o chocolate em si, mas é entender o porquê das coisas. Gente, tá um cheirinho aqui maravilhoso. Tá dando fome já. Vou fazer o seguinte, a gente falando, né, das tradições, enfim, eu quero que vocês se assentem à mesa maravilhosa que vamos preparar aqui pra vocês. Com certeza. Enquanto isso, eu vou lá, Bruninho, terminar. Você vai pegando mais umas informações aqui com os pastores. O cheirinho, olha, me fez até parar o papo aqui. Eu tô Ronaldo! Pronto aqui, me esperando. E aí? Falta só bater minha espuminha. Então bora. Posso mandar. Levanta o som aí que nós vamos bater a espuminha aqui. É isso. Foi? É só pra dar aquele charme. Posso começar a montar Pode meu prato? Pode montar. Então, eu vou provar o meu antes de todo mundo, porque não sou obrigada. Então assim, vou começar com o purezinho, tá? Tá. Que é a base do nosso prato. Eu vou colocar ele aqui, ó. Desculpa, tô te atrapalhando. Cara, que isso. Ó, purezinho de banana da terra. Tá?
Gente, eu tô curiosa pra esse sabor, viu? Vou fazer um movimento pra ficar bonitinho no prato. Ah, você pode copiar, certo? Em casa, viu, gente? Ó, aquela coisa que a gente vê no restaurante, filho, olha como é que é fácil, é só fazer com a colher. Movimentinho, é o movimento da mão mesmo. Só assim. Tá bom? Tá. Então vamos lá. Agora eu vou com o peixinho. Que eu fiz ele da forma mais delicada. Tá bom? Eu vou pôr ele aqui, ó. Certo? Gente, é tão agora, bonito você comer num prato bonito, decorado. Agora a gente vai... Eu acho que vai ficar bem bonito esse contraste de cores agora. Certo? Vou colocar... Já prepara aí. Olha, isso. Fica uma refeição super leve. Exatamente. Vou colocar do ladinho aqui, ó. Aí sai um pouquinho também do tradicional bacalhau. Exatamente. Ó, eu vou pôr mais aqui. E bem aqui do mais lado. Barato também, né? Exatamente. O prato que você vai pagar por tem bem isso, mais né? Barato. Vai dar pra fazer uma refeição sem gastar tanto, né? Com certeza. Porque o bacalhau. Eu não tenho nem ideia de quanto é que tá o quilo do bacalhau, ó, gente. Mas não deve estar tá barato. Dois lados. Sabe quanto que tá o quilo? Eu lembro de cabeça. Ah, varia muito, assim, sabe? Mas é um bacalhau, assim, legal. Que não é, tipo, porque às vezes você compra aparas, pedaços que não são que legais. É mais, agora um bacalhau bacana não vai baixar de 100 reais nunca. Né? Então agora... E a espuminha, essa é a parte, o grande finale. Eu vou colocar ela aqui, ó. Pra você gente... monta a parte, então. Você coloca a quantidade. Pra facilitar, pra levar tá. Até aí. Certo? Então... Como é que você eu coloca eu vou pôr agora isso? Aqui. Tá bom aqui pra mostrar? Desse jeitinho? Então tá. Que essa parte aqui é a parte aqui. Chique do negócio. É, ó. Chique no último. Mais espuminha. Pra fazer um... Eu vou colocar um pouquinho aqui. Uhum. Eu vou colocar assim em volta. Como você não tinha colocado o limão no peixe... Eu coloquei depois, no finalzinho. Depois, depois? É. Esse espuminha também tem o limão, tem, né? Tem, tem. Então exatamente. Já fica aquele é esse cítrico que eu quero, a acidez, assim. Exatamente. Então a espuminha aqui vai dar um charme, vai trazer. Imagina, um gente, mais. Você servir um prato desse, sua família vai achar que você pagou caro. Eu vou colocar aqui uma você tá cebolinha. Rico. A cambucu tá bem mais em conta, pode, né? Mal pode apostar nela. Ó, uma cebolinha pra trazer um verde também, e também é gostoso, né? Uhum. E agora, um pouquinho mais de coentro, que eu gosto muito. Eu acho que super combina com peixe. Pra dar eu vou o... colocar um coentrinho aqui, ó. Até pelo visual do nosso prato sim. Também. O Ronaldo, ele cozinha muito em iate, né? Ah, ele gosto cozinha muito no barco, alto mar. Né? Eu fico lá só olhando as peripécias eu dele. Acho eu falei, meu que... Deus, não consigo cozinhar nem parada na cozinha. Imagina dentro de um barco balançando. Ó, não é muito fácil, não, viu? Eu imagino. A gente precisa aprender a cozinhar no barco, é diferente. É, porque é um desafio. Aí, agora eu tô decorando, né? Colocando mais um verdinho aqui. Pra ficar bonito. Ó. E agora, pra finalizar, eu vou fazer algo que eu gosto demais. O que você vai aprontar? Eu gosto de trazer um perfume. Ah, e aí eu vou pôr a raspinha de a raspinha. Exatamente. Vai dar todo o tchan. Exatamente. Pro prato. Vai trazer um pouquinho mais de perfume. E esses pontinhos verdes que eu acho que fica legal. Uhum. Certo? Bem com cara isso. De prato saudável, né? Então, é um prato, como eu falei, é um pratinho simples, porém ele tem texturas, uma combinação diferente, cor. Cheiro. Espero que você goste. Ai, vamos feito lá, com deixa eu sofrer aqui, né, gente? Eu adoro sofrer nesse programa. Ai, ai. Ó, vou comer um pedacinho do peixe, primeiro porque você falou tão bem desse peixe. Vamos lá. Ele tem espinhos muito ou não? Já tá filezinho aí, pode ir sem medo. Ó. Gente, isso aqui é muito bom. Meu Deus do céu. Nossa, que peixe bom. Tudo bom. Você acha que combina? Saladinho, purezinho? Nossa, tá perfeito. Ó. Reproduz em casa. Meu, esse peixe é muito bom. É gostoso. Eu tava um pouco com medo, porque peixe de água salgada, ele tem um... É, diferente. Um gosto mais forte, mas tá super suave. Obrigado. Maravilhoso.
Então, Juninho, por favor. Obrigado. Chega mais, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. E sobe o som e vamos rodar que tá bom demais. Roda comigo. Olha, parabéns. Obrigado. Ninguém pega no meu braço. Ninguém pega no meu braço, porque esse é meu. Tá bom demais. Eu quero que você passe os seus contatos pra quem tá em casa. E muito obrigada mais uma vez por estar aqui. Eu que agradeço, eu adoro estar aqui. Quando vocês precisarem, pensarem em me chamar, eu já estou chegando, tá bom? Deixa sua mensagem aqui pra gente. Meu arroba é Ronaldo Xavier no Instagram. Meu telefone é 12, que é o prefixo da ilha, 997-62-1054. Precisando de um chefe privado, eu cozinho em qualquer lugar, para qualquer pessoa, e é só me chamar, beleza? No barco, no iate, no jet ski. No jet ski não dá, né? Olha. Beijo, amigo. Obrigado. Bom, obrigado. Daqui a pouco a gente vai lá ver nosso Santos, fechou. Tá? Fechou. Obrigado. É nóis. Ah, entendeu? Fechou. Você entendeu, né? Meu amigo, né? Tinha que ser santista. E olha, eu quero agradecer também essa banda maravilhosa que tá aqui com a gente, o Ministério Transformando. Deus abençoe vocês. Daqui a pouquinho, o que você acha da gente cantar com eles, hein, Bruninho? Daqui a pouco? Gente, eu não tem coragem? Sei se é uma boa ideia cantar na frente deles, viu? E a gente tá aqui. Olha que mesa maravilhosa que a gente tá recebendo hoje. Até o nosso coelhinho tá aqui, vai comer com a gente também. Gente, olha, tá muito bom. Vocês vão adorar a nossa receita de hoje. Tá bom demais. Que papo gostoso. Vamos deixar aquela mensagem? Bora. Final de Feliz Páscoa? Vamos começar com quem? Com o coelhinho? Vamos, coelhinho. Coelhinho começa. Vai lá. Ah, gente, foi muito gostoso ficar aqui hoje com vocês. Eu fiquei muito feliz. E, ó, a gente sabe, assim, que eu sou bonzinho. Então, Bruno, não se preocupa, a Babi ganhou, mas eu vou deixar ovo de chocolate pra você também, tá bom? Como foi dito aqui, foi super importante, a Páscoa é sobre chocolate, sobre estar com a família, mas principalmente sobre o amor de Jesus pra todos nós. Então, eu desejo a todos vocês uma feliz Páscoa! Pastor Elias, por favor, também, deixa sua mensagem pra gente. Posso pegar o microfone aqui emprestado? Vamos lá. Ah, ele tá com o microfone, é verdade. Ô, meu Deus. É que é a mania de sexta-feira, né? As convidadas na mesa. Bom, é isso. Páscoa é alegria. Páscoa é entender que Jesus vive, Ele reina, Ele não está morto. E você pode encontrar Jesus exatamente aí onde você está. Então você pode dobrar seu joelho e agradecer a Ele, porque Ele perdoa os seus pecados, Ele te traz esperança, Ele pode transformar a sua casa e a sua família. Crê em Jesus e aceite Ele como seu único e suficiente Salvador. Tá? Vai ser um prazer receber vocês em nossa igreja, se puder. Tá? Vai ter os nossos contatos aqui. Fique à vontade. Pastora Jo, por favor, sua mensagem final aqui. Só quero agradecer esse dia tão especial, por essa oportunidade de nós falar da Páscoa. Falar que Jesus, Ele vive, Ele reina. Jesus, Ele não mudou. O que mudou fomos nós. Então, leve Jesus para sua casa, para sua família. E se você também gostaria de assistir um culto conosco, vá até ali à igreja Conviver em Cristo. Eu quero deixar um abraço para todos os membros, todo mundo que está feliz por esse momento, por essa oportunidade. Obrigada a vocês e que Deus abençoe. Uma feliz Páscoa para todos. Muito bom. Ó, vamos ouvir da banda agora, então, a mensagem de Páscoa? O que vocês têm para dizer para a gente? Pastor Fred. Olá, tudo, queridos, tudo bem? A alegria que nós temos no nosso coração só pode ser proporcionada porque alguém tirou a gente do lugar onde a gente estava e nos colocou no lugar onde a gente nem imaginava que estaria. Jesus fez isso. Ele pegou e colocou a gente, tirou a gente do império das trevas e transportou para o reino. Então, a mensagem de Páscoa que eu tenho para dar, para desejar a todos, é que Jesus mudou a tua história e você pode continuar crescendo e evoluindo muito mais do que você foi até hoje. Feliz Páscoa. Muito bom, obrigada. Agora, cadê o meu ovo de Páscoa, senhor coelhinho? Porque eu ganhei a nossa competição de hoje, né? Sinto muito. Tá bom? Eu vou querer... Olha, tô chique! Como prometido, eu trouxe aqui esse presente. Tá. E especial pra você, tem dois ovos aqui, tá? Pra vocês dividirem. E eu queria agradecer também a minha fada.
fábrica. Ela que me ajudou a fazer essas delícias. A Lu Gutierrez. Deus, que ô, louco, hein? Parceria com não, esse é meu. Esse é o que você entendeu. Não vem, não, Bárbara. Agora é da Bárbara que ela ganhou. Isso. Ai, ó, agradecer o pessoal aqui, ó, da Lu Gutierrez. Obrigada por mandar aqui pelo coelhinho, diretamente da Coelândia, esses ovos maravilhosos pra gente. E tá vendo, ó, chorou Deus e é bom. Deus proveu, né? Né? Vamos guardar bonitinho pra não estragar. Eu vou vocês, eu vou guardar, tá? Obrigada, coelhinho. Deixa ali pra gente, amigo. Daqui a pouco a gente vai comer. E a gente também, né, deixar aqui a nossa mensagem final, dizer pra você que realmente a Páscoa, ela significa pra gente essa vitória sobre a morte, que todos os dias a gente possa celebrar isso. E como eu falei anteriormente, né, Jesus, ele se entregou como um cordeiro, ele ressuscitou como um leão e ele virá como um rei pra resgatar a sua igreja e todos aqueles que creem nele. Então, uma feliz Páscoa pra você, divirta-se com a sua família, tenha um tempo gostoso de celebração e de conscientizar, né? Lembrar de tudo que você fez e, claro, com bastante chocolate. É isso aí, ó. Aqui, nesse momento, acima de coelhinho da Páscoa, de chocolate, você com a sua família possa trazer à memória o verdadeiro motivo da Páscoa, que é a ressurreição de Cristo, aquele que entregou a própria vida por mim, por você e por todos nós, e é por esse motivo que a gente tá aqui hoje. Então, ó, feliz Páscoa aí pra todos vocês de casa. Feliz Páscoa pra você, amigo! Vamos cantar? Bora! Vamos arriscar aqui cantar? Essa música é maravilhosa, né? É um amor que nunca acaba. Então vamos lá. De eu falar, tu cantavas sobre mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tens sido tão, tão bom pra mim. Oh, impressionante, infinito, ousado amor de Deus. Oh, que deixa as 99 só pra me encontrar. Oh, que deixa
segunda-feira.